ataque do time. Volta aí. Aí da torcida portuense, né? O Interporto, que teve alguns jogadores aí que foram registrados de última hora. E o Tozinho tá com a sombra grande aí, hein? É o Mad Max Salbom. É, eu tava até comentando aqui com alguns torcedores. Torcedor não, dirigente, né? Não tem torcida. Tem alguns dirigentes aqui. O Max, a idade, né? É uma lua escaldante dessa. Possivelmente ele não suporte jogar os 90 minutos. E possivelmente deve fazer a sua estreia aí no segundo tempo. Enquanto isso, o Tozinho está em campo e tem que mostrar trabalho, porque a sombra realmente incomoda. Trabalhamos em nome do deputado estadual Antônio Andrade, presidente da Assembleia Legislativa. Eu volto lá na nossa sede, na 87,9. Nós sabemos do Miguel. Vai ter as vinhetas aí, ô Miguel? Alô, Anderson. Vai ter as vinhetas aí? Vamos lá, vamos sem vinheta aqui, né? Se não tiver, faz igual o Domingo Santos. É, não, deixa aqui que o Domingo Santos resolve isso aqui, viu? E falar em Domingo Santos, 4 horas em ponto. Em campo, no setor esquerdo aqui, a equipe do Interporto batendo bola. Terminou o seu trabalho de aquecimento, está aquele último momento. E adentrando ao estádio General Sampaio, aqui pelo nosso lado direito, está entrando ali a equipe do Tocantinópolis, o Verdão do Bico. E eu agora... 16h, mais 2 minutos. E eu quero chamar ele, que é uma das referências da narração esportiva aqui do estado do Tocantins. E por que não dizer desse Brasilzão de meu Deus? Ele que é amado, ele que é querido, ele que é odiado, mas acima de tudo, ele é filho de Deus. E ele é Domingos Gomes do Espírito Santo. O gol maravilha! Aquele abraço, vivendo hoje Léo Almeida, microfone de Léo, vivendo uma tarde atípica para o futebol tocantinense, me lembrando as tardes de sábado e domingo, mas hoje segunda-feira, dia de trabalho integralmente em todo o território nacional, nesse dia, Léo, que após o acidente aéreo com o avião do Palmas do presidente, mais 4 jogadores que deslocava até a cidade de Goiânia, onde o time do Palmas, futebol e regata, jogava hoje pela Copa Verde, o Campeonato Brasileiro da Copa Verde, que vale vaga para a Sul-Americana e também nas oitavas da Copa do Brasil de 2021. Ô Domingos, avisar a galera aí, o pessoal aí que quer assistir o jogo aí, né? Já está ali, já, o pessoal já está a posto, já está sendo, vocês também estão no YouTube, no canal... É só digitar Interporto e Tocantinópolis semifinal. Você que está aí sintonizado no YouTube, Interporto e Tocantinópolis, e você vai assistir aí o jogo ao vivo. Então tá aí, né? E curtindo aí a narração dele, do Gol Maravilha, Domingos Santos. Então tá aí, viu, Domingos Santos? Ao vivo aí para todo mundão de meu Deus. Tá certo, Léo Almeida. Estamos em cima da hora. O árbitro Tarcísio Matos, tomando as últimas providências para o grande encontro. Em nome dos maiores anunciantes do rádio, que Deus abençoe o presidente do Palmas, o Lucas, que nos deixou num trajeto aéreo, Domingos, num tráfico aéreo complicado, aliás, na decolagem do avião Baron, né? Um avião não chegou nem a voar, né, Domingos Santos? Morreu na cabeça da pista, ele mais 4 jogadores, que hoje nós rendemos a nossa homenagem, nossos pesos, uma família... Ô, Léo! Oi!
O som do Domingo Santos tá baixo aí. Abaixo, né? Vamos dar um ganho aqui para ele aqui, né? Para melhorar. Vamos lá, melhorou aí? Fala aí, Domingos. Ah, em nome dos maiores anunciantes do Rádio Esportivo do Brasil, em nome da Casa Rural, com a grande promoção em semente São Mateus, tecidos Leonardo. Só um minuto, Domingos. Melhorou, Salmão? Melhorou, Léo. Então tá aí, né? Agradecer o professor Thompson também, que tá ligado, e diz que o som e a imagem top 10, Rogério Rodrigues. Tudo bem, em nome dos maiores anunciantes do Guarda, em nome do Auto Peças Mercosul, abraçando meu grande amigo Railson, telefone 3363-2828, promoção em 12 vezes nos cartões de crédito. E o Tecidos Leonan, meu amigo Manel, Ferpan, Borrachas Confiança, Durax, Casa de Carne Globo e Padaria Globo, Supermercado, lá no centro de Palmas, e a Centro Farma, Farmácia e Mineirão Diesel e Farmácia São Sebastião. Alô, Rogério e a Transportadora Lima. Aquele abraço. Esse aí, Domingo Santo, gol maravilha. A bola vai rolar aqui no YouTube RR10 Tocantins, na Porta FM, em nome de Posto Catarinense, Casa Rural, Açaí Sempre Mais, Porto Céu Celulares. E agora, um minuto de silêncio em virtude da tragédia que aconteceu ontem com a morte do presidente do Palmas, Lucas Meira. 4 jogadores e mais o comandante que estava no avião de pequeno porte, a delegação do Palmas, que ia a Goiânia disputar a Copa Verde. Um minuto de silêncio. Em nome dos maiores anunciantes do Guarda Esportivo do Brasil, time do Interporto com Jean, Peu, Vinícius Costa e Felipe Assis, Kleber Souza, Micael, o Cade Rossini, Tozzi e Lelo. Esse é o time portuense, o time tocantinopolino com Paulo Henrique, Marcinho, Léo Amaral, Bruno Carmolândia, Sandro, Bioli, é Biogui, o Léo Amém. Ah, tem que, por isso que eu falo, tem que chegar cedo, né, Domingo Santos? Qual que é? Seis, é. É o 6 aí, é o letra de raiz, o Bidelli. Apita o árbitro Tarcísio Matos, 16 horas 7 minutos. A bola está rolando aqui no estádio General Sampaio. É a semifinal do Campeonato Tocantinense 2020. Até enfim, depois da pandemia. É, em nome também comigo nessa grande jornada esportiva, a Transportadora Lima, um novo conceito em transportes, mandou, chegou. Endereço na nova capital, 4141-2700. Aquele abraço, meu grande amigo Lima, tá ligado comigo nas águas da galera. Ali retoma a posse de bola ali, o time tocantinopolino. A bola fica dominada ali com o jogador ali, que é o Gil. Dominou, cruzou na boca do gol, entra o zagueiro do Palma, ali o zagueiro do Interporto, dando um tapa na bola, tirando da zona de perigo. A posse de bola fica dominada com o time do Verdão do Bico. Trabalha, chega ali a zaga do Interporto. A posse de bola fica dominada com o Micael. Ele sai pro jogo, dominou, ajeitou, tentou fazer um lançamento ali pro jogador Rossini. Entra no meio do campo, a informação, meu caro amigo, o Salmão Pulgas, o time do Bicão, o time do Verdão tá doido, hein, o Salmão? É, já tentou descer duas vezes ali, em poucos minutos de jogo, menos de 2 minutos, e desce em Tocantinópolis. Maravilha, todo mundo ligado nas águas da galera aqui no estádio General Sampaio, em Porto Nacional, pela Rádio Porto FM. Você pode curtir aí nas nossas redes sociais, portofm.com.br. Ali retoma a posse de bola, o time do Tocantinópolis trabalha na intermediária, a bola fica dominando ali com o jogador que é o Bruno Carmolândia. Ele toca mais atrás, recebe a posse de bola, faz o lançamento, vira do outro lado, lateral esquerdo, Sandro. Lá vem o time alviverde, a informação solicitada em nome da Transportadora Lima. Acompanhando em Trindade, na Grande Goiânia, Matheus Almeida, Dali Tigre. Maravilha, alô, Matheusão, todo mundo ligado com o Domingo Santos nas águas da galera. A Tecidos Leonan tem um menu de novidade para você no Shopping Tereza Cristina, minha amiga Lorimar, o meu amigo Manel, torcedor do Fluminense. Ali trabalha a posse de bola, carrega o time por um time portuense. Ele trabalha na intermediária, voltou a bola, fica dominada com o Cade. Ele sai para o jogo, domina, ajeitou, tentou colocar a bola ali para o jogador ali, que é o Rossini. A bola foi cortada, lá vem o time do Tocantinópolis. Cadê ele? Ele vira o jogo da. No
banco. Trabalha forte, bola domina, ajeitou, abriu do outro lado, o time do Verdão do Bico. O Neto Costa vem pro jogo, trabalha ali, o jogador camisa 10 ali, o Silas Malafaia. Dominou, ajeitou, fez o bico, lá vem o time do Verdão. Vem costurando ali o jogador Gil, tocou a bola. Lá vem o time do Tocantinópolis, bateu, firme o goleiro Jean. Ô, oh, Verdão do Bico tá sentado, hein, Salmão Pulga? É, chegou pelo lado esquerdo de ataque, mas o goleirão Jean fez uma ótima defesa e já repôs a bola em jogo, Domingos Santos. Com apoio cultural do Posto Catarinense, da Praça do Centenário, Casa Rural, a parceira ideal do homem do campo. Alô, João Carlos. Porto Céu Celulares, Açaí Sempre Mais, da Praça do Centenário, Rafael Lisboa e Iron Júnior, presidente da Assembleia Legislativa do Tocantins, Antônio Andrade. Autopeças Mirgoju, 12 vezes no cartões. Compareça, tem alinhamento, balanceamento, peças e serviços. Falar com meu amigo Railson, telefone, você já sabe, 3363-2828, é o telefone do sucesso. É tudo em 12 vezes, no cartão, só lá no Autopeças Mercosul. Ali trabalha a pote, bola, carrega o time portuense. Lá vem o Interporto ali com o jogador número 11, ali o Lelo. Dominou o Lelo, virou o jogo na lateral para a esquerda. Lá vem um jogador ali que é o Felipe Assis. Dominou, botou mais atrás, trabalha a pote, bola para o jogador ali que é o Bruno Ceará, domina ali, aliás, o Bruno Beira, tocou do outro lado, lá vem o time portuense, Léo Almeida, o Interporto, tá um pouco encolhido ou ainda tá gostando do jogo? É, tá estudando a equipe do, vamos lá, Domingos. Olha no deu lance. Nada. É, tá estudando a equipe do Tocantinópolis, né, o Interporto não conhece a equipe do Tocantinópolis, assim como o do Tocantinópolis, também não conhece a equipe portuense. Tá um jogo parelho, lá e cá, as duas equipes tocando mais a bola, mas quem tá procurando mais o jogo é a equipe do Tocantinópolis. Olha lá, o Tocantinópolis bateu pra fora, perdeu uma chance ali, o Gil Macena, teve tudo, hein, Salmão Purga? É, o lateral esquerdo ali, o número 6, Sandro, ali no bico da grande área, chutou, mas a bola foi pela linha de fundo, 0-0, perdeu a grande oportunidade, Domingos Santos. Maravilha, Salmão Pulgas, em nome dos maiores anunciantes do quadro esportivo no Brasil, em nome do Deja Auto Peças, o Deja Auto Peças, na Avenida Nilcio Costa, colocando o seu bloco na rua, tudo em promoção, alô Deja, também comigo no grande empreendimento esportivo, a Bendita e a Farmácia Fat Farma e a Bem-Estar Jardins, lá em Palmas, meu amigo Gerson, tá ouvindo? Lá vem o Interporto, posição legal, olha o gol, olha o gol, defendeu o goleiro. Não pode errar um gol desse. O atacante número 9 do time portuense, o Tozin. Faltou habilidade, hein, Salmão Pulga? É, o Lelo enxergou o Tozin na entrada da área. E ali na marca do pênalti ele soltou a bola. Mas o goleirão Paulo Henrique fez uma ótima defesa, evitando aquele que seria o primeiro gol do Interporto. Não pode perder um gol desse, garotinho. Apoio Cultural, Federação Tocantinense de Futebol, deputado estadual Fabião Gomes, Armazém Carneiro, alô, advogado Neto, Grupo Aragua Paz, alô, Chicão, Academia Top Fitness em Tocantinópolis. Alô, ligado comigo na vibração, torcendo pelo Interporto, a Transportadora Lima, um novo conceito em transportes, mandou, chegou, 41-41-2700, o telefone, você já sabe, a Transportadora Lima, na nova capital, abraçando meu grande amigo Lima, tá ligadão aqui na Rádio Porto FM, ali trabalha o time tocantinopolino, a bola fica na lateral direita, ali com o time Porto, o time tocantinopolino, o Marcin, a bola bateu, saiu, a arremesso manual. Ô Domingos. A informação, Léo Almeida. É ligado na nossa jornada esportiva, através do canal RR10, na Drogaria Imperial, tá aqui a foto, né? Clayton César, Daiane, tá lá, estão ligados aqui, ó. Estão ligados através do YouTube. Alô, Farmácia Imperial, meu grande amigo Clayton César e a Daiane. É, o remédio faz milagre, hein, Clayton César? Ali trabalhou, carrega ali o time tocantinopolino, a bola virou do outro lado para Silas Malafaia, o pastor da igreja. Dominou Silas Malafaia, voltou, tocou a bola na intermediária. A bola fica com o Guli. O Guli tenta tocar, virar o jogo do outro lado, virou bem pro zagueiro ali do time tocantinopolino. Ele prende a bola, vai tocando a bola, voltou, deixou ali pro jogador.
jogador camisa 11, o Gil Macena. A bola saiu aqui bem acima do mal para o time tocantinopolino. A bola fica dominada com o Verdão do Bico, voltou para Sila, domina lateral direito, Marcinho cruzou na boca da meta, a bola passou, tira de qualquer maneira, lá vem o time do Interporto, bola com o Lelo botou para correr, ele prende a bola na linha divisória do gramado, aqui 0-0, a bola fica dominada com o Lelo, voltou para trás, trabalha o time portuense, a semifinal do Tocantinense, a bola fica dominada com camisa 16, ali na lateral o jogador que é o Sandro tentou virar quando a arbitragem parou, marcou o que, Salmão Pulgas? Na verdade, há um jogador do Interporto ali no solo e ele parou para que o jogador fosse atendido. O Lelo. Olha lá, tá estendido no chão. Com apoio cultural da RM Locações, Brinquedos, Pula-Pula, o melhor de Porto. Presidente da Câmara Municipal de Porto Nacional, vereadora Rosângela Messena. Flash Games, alô Rodrigão. Mudalar Pinturas, Abacate, Sara Abacate. Abacate e família. Autoelétrica Central, em Brejinho de Nazaré. Alô, Silvino Neto. Rei Copiadora e Gráfica Rápida. Vereador Tony Andrade. Arena Fênix Academia, a melhor de Porto Nacional. Auto Escola Modelo, Praça do Centenário. Açaí Sempre Mais, ao lado da Auto Escola Modelo, Domingo Santos. Maravilha, jogo momentaneamente parado aqui no estádio General Sampaio, em nome da Durax, a melhor telha de cimento que o Brasil inteiro conhece, também comigo a Casa do Construtor, tem 3 endereços para você, na Avenida Teotônio Segurado, na hora de locar equipamentos, procura a Casa do Construtor em Luzimangues, distrito de Porto Nacional, aquele abraço meu grande amigo, o seu Walter, Casa do Construtor, sempre ao lado quem vai construir ou reformar. Conte sempre com a Casa do Construtor. A informação solicitada, Léo Almeida. Cumprimentando os nossos amigos em Paraíso, Rochinha Gol, mandando um abraço pro RR e outro pro nosso repórter Olho Vivo, Salmão Pulgas. Wilton Belém também tá ligado assistindo o jogo pelo canal RR10. Cumprimentando também o nosso vereador Tony Andrade, ligadaço aqui na nossa jornada esportiva. Ligada também na rádio Tocantins AM 580, a nossa amiga Maria Ribeiro. Todos, Everton Meirelles, o homem das corridas. Edmilson Silva, olha o gol! Porto, Tozinho abriu o placar depois do bate-rebate, aos 11 minutos de jogo na etapa primeira aqui no estádio General Sampaio, 1 para o Interporto, um golaço do artilheiro Tozinho, jogou em todo o território nacional, como manga nas décadas de 70, abriu o placar para o time portuense, Tozinho, camisa número 9, ô Salmão Pulgas. É isso aí, a bola sobrou na área e com o Tozinho ele pode até perder uma, mas duas é difícil dele perder. Ele balançou a rede do goleiro Paulo Henrique, e pro Paulo Henrique eu vou dizer o seguinte, ô Paulo Henrique, tudo na vida passa, garotinho, e essa aí tá no fundo do barbante, domingo, Interporto 1, Tocantinópolis 0. Com apoio cultural do Espeto do Domingão, aberto todos os dias, a partir das 18 horas. Telefone 98406-1621. Deputado estadual, presidente da Assembleia Legislativa, Antônio Andrade. A Mineirão Diesel tem a peça que o seu caminhão, o seu bruto precisa. Fica no anel viário de Porto Nacional. Ali trabalha, ali vai ser arremesso manual para o time portuense que abre o, que vence o jogo por 1-0 aqui no estádio General Sampaio. Mineirão Diesel, sempre bem com você. Ou você que é o motorista de caminhões pesados, tem automecânica, tem peças e acessórios para o seu caminhão no alto. Você já sabe, Mineirão Diesel no anel viário de Porto Nacional. Olha ele aí, daqui a pouco eu vou dizer. Ali trabalha o time tocantinopolino que perde o jogo para 1-0. Olha a hora, 16 horas, 19 minutos em Porto Nacional. Olha a hora,
14 minutos da etapa primeira. Olha o placar aí, no placar da Mineirão Diesel e também da Perpan. Olha ele aí, Interporto, um tozinho aos 13 minutos. Tocantinópolis, zerinho, zerinho. Futebol é aqui, Miguel Rodrigues. Rádio Porto FM, a rádio que é show. É, maravilha. Vai bater o arremesso em manual, o time tocantinopolino. O pessoal lá em Tocantinópolis está ouvindo a gente, Léo Almeida. Aquele abraço a galera tocantinopolina. Muito obrigado pela audiência. Ouvindo aqui o Domingo Santos, a equipe Porto FM. O meu amigo, meu primo deputado estadual, Fabião Gomes. E o nosso eterno deputado, o meu primo também, só tem primo bom, hein? O ex-prefeito de Tocantinópolis, José Bonifácio, o seu filho, Paulinho, toda a galera aí. É aí a galera aqui em Porto, né, Domingos Santos? Um abraço aí pro Igor Bolinha, filho do saudoso Belmon Ribeiro. Como é que tá ele? Tá mais magro? Tá bonito, tá um gato. Quantos quilos? 320. Tá lindo, mas não bebe leite, o Bolinha. Ali, brincadeira, lá, tá magrinho, tá magrinho. Tá magrinho, fez magrinho. Aquela redu? Não, cuidou da boca, né? É, cuidou da boca o nosso gordinho Bolinha, é, né? Verdade. O Bolinha que foi meu grande companheiro quando eu tava na cadeira de roda. Tá certo? Em nome dos maiores anunciantes do quadro esportivo do Brasil, em nome da Casa de Carne Globo e Padaria Globo, é um supermercado, uma carne nobre. Casa de Carne Globo, do meu amigo Gonçalves e a padaria Pão Quentinho, na hora tem confeitaria, encomendas. Panificadora e a Casa de Carne Globo, o shopping da carne, Léo Almeida. É, ligados na nossa jornada esportiva, né? O nosso amigo Zé Barella, grande palmeirense Zé Barella, o Márcio Tony, ele que é filho do Tony Andrade, né? Netão aí do nosso presidente da Assembleia. Ligados também na nossa jornada esportiva, Matheus tá ligado, tá lá em Trindade, Dali Tigre. Ligado também os nossos amigos Miguel Rodrigues, nosso Miguel eterno narrador nosso, Ney Oliveira na capital também ligado na nossa jornada esportiva, Domingo Santos. Alô, Ney de Oliveira, aquele abraço. Alô, Miguel Rodrigues, agora tá solteiro, é uma teta. Ali bateu, cortou uma zaga, tira de qualquer maneira, trabalha a posse de bola, ali o time do Interporto, quando ia sair pro jogo, ali arbitragem, o Tarcísio Marcos marcou o quê, meu grande amigo Salmão Purga, o vereador do povo? Foi falta aqui no lado direito de ataque da equipe do Tocantinópolis, tá ali no solo jogador do Interporto, deixa me ver o número, parece que é o número 16. É o é número isso? 3 ali. Não, o 16, que tá no solo, mas na verdade foi ele que cometeu, o Felipe Assis que cometeu a falta. Olha o Verdão, olha o Verdão, olha o Verdão, tocou na boca da meta, entra ali o zagueiro central do Interporto, tirando a bola ali da zona de perigo, chegou bem ali o camisa número 3, o Vinícius Costa, é um xerife, hein, Léo Almeida? É verdade, né, e o zagueiro do Interporto ali, o número 3 ali, o Salmão pode confirmar o nome dele ali, o Vinícius, né? Vinícius Costa. É um guarda-roupa esse homem, hein, Salmão? Vinícius Costa, ele que tirou essa bola aí, Miguel. É, grandalhão aí, grande abraço aí pro Lucas e pro seu irmão Marcos, estão assistindo, né, através do canal RR10, lá no setor Vila Operária. Alô, galera da Vila Operária, em nome da Tecido Leobanã, chegou novidade pra você lá no Shopping Tereza Cristina, fale com a minha amiga Lunimar e também o meu amigo Manel, torcedor do Fluminense, levantou fechado, saiu da meta o goleiro Jean e tira, dá um tapa na bola, mas arbitragem já tinha marcado o que aí, ô Salmão? Foi falta lá do atacante, aliás, do zagueirão aí, do número 3 da equipe do Tocantinópolis, o Léo Amaral fez uma carga ali no goleiro Jean, bem marcado ali pelo árbitro Tarcísio. E eu não sei se o Léo concorda comigo, mas me parece que esse Léo e esse Tozinho vai dar uma canseira nessa zaga do Tocantinópolis, hein, Léo? É, já tá dando, né? O Tozinho na frente, né? Mexe muito, vai para um lado, vai para o outro. E o Léo é aquele homem da condução da bola, o homem do drible fácil, é um jogador bastante versátil, já conhecido aqui no futebol tocantinense, esteve no Interporto 2020, disputou o campeonato da segunda divisão pela equipe do Grupi, conquistando o título de maneira invicto, e tá aí, mais uma vez, prestando seus serviços à equipe do Interporto e um baita do jogador aí, o Lelo, né? Sem contar os outros jogadores aí que também estão bem aí na partida. Agora, Salmão, a galera aqui, né? Dentro das possibilidades, dentro do protocolo, marcou presença, né? O pessoal da prefeitura, tá aqui conosco aqui também o Rildo, né? O nosso Rildo, goleiraço, né? Ele que é proprietário da Ponte Alta Turismo, né? Também tá aqui na arquibancada, faz parte aqui da galera, da diretoria do Interporto.
tá aqui, né? O Raul, né? O Raul também que tá aqui, ó. Tá gordinho o nosso Raul, hein, Domingo Santos? É o dono da Capital Tour. Ah, o papai já passou o bastão aí pro Raul, hein? É uma empresa diferente da outra. Ah, papai passou, papai passou. Rio do Peixe, meu caixão. Ô, Domingo Santos. Alô, Rio do Mundim. Em nome da Janaíra Imóveis, a sua garantia imobiliária, chácara, locação, é com a Janaíra Imóveis. Meu amigo Janaíra, tá ouvindo a gente? Alô, tio Jana. Ali trabalha a ponte de bola, trabalha ali o time Tocantino Polino na intermediária, aqui 1-0 para o Interporto. O gol marcado aos 13 minutos, Tozinho, artilheiro. Hã? Aos 11. Aos 11 minutos, perdão. Olha a hora, 16 horas, 19 minutos em Porto Nacional. Marque o tempo no General Sampa. Decorrido no meu cronômetro, 18 minutos jogado na etapa primeira. Olha o placar aí, em nome da Tecidos Leolã, em nome da Transportadora Lima, um novo sinônimo em transporte de cargas. Mandou, chegou. Olha ele aí, Interporto, um gol do Tozinho aos 11 minutos. Tocantinópolis, 0. Futebol é aqui, ó, na Porto BPM. Com apoio cultural do Luan Importados, no Box 10 da Feira Coberta. Calce Leve Calçados, em frente à Feira Coberta. JM Lava Jato, do amigo Jadas e do capitão Diógenes, secretário municipal do Esporte e Lazer e do amigo secretário Miúdo. Ô, Domingo Santos. Maravilha, hein? Aquele abraço, alô, meu grande amigo Miúdo, secretário, em nome da Janaíra Imóveis, a sua garantia imobiliária, você já sabe, locação, chacras e fazenda, e você já sabe, fale com meu amigo tio Jana, fica em Palmas a Janaíra Imóveis, a sua garantia imobiliária, pois não, Rogério Herré? É agradecimento ao pessoal de Tocantinópolis, ao deputado estadual Fabião Gomes, Armazém Carneiro, alô, advogado Neto, Grupo Araguapax, alô, Chicão, meu patrão, Academia Top Fitness em Tocantinópolis, e prefeito Paulinho, todo mundo curtindo o canal RR10. Ah, o Rogério vai ficar rico desse jeito, falando para todo o território nacional, aliás, até para as Europa. Olha no lance, a bola ficou fácil pro goleiro Jean. É, mandar um abraço aqui, o Domingo Santos, pro nosso amigo, né? É, o Piolho, Joaquim Piolho, ele que está em Zamora, na Espanha, curtindo a nossa jornada esportiva através do aplicativo. É, e a esposa do goleiro Jean tá ali. Aqui também, com a nenenzinha, 5 meses. Com a Esther. Esther, né? Então tá aí, um grande abraço, hein? É, maravilha! É, Léo Almeida, nós estamos aqui. É, maravilha. Ali trabalha o time portuguesa e vai pela direita aqui, 1-0 pro Interporto, gol marcado pelo Tozinho aos 11 minutos do primeiro tempo e bateu uma área, chega por baixo, dá um toque ali, o lateral esquerdo, o jogador Sandro meteu pra fora, tira uma esquinada, é escanteio pro time do Interporto, 1-0 é pouco, Salmão Pulgas. É, tá dentro do normal. Ô Domingo Santos, eu vou fazer, você fique atento, você, há quanto tempo você tá no futebol, Domingo? Há quantos anos você tá militando? Ele tá sem retorno, Salmão. Tem que trocar esse rádio dele. Tem que trocar, viu? Vamos lá, Domingos. Maravilha, em nome da Transportadora Lima, o novo conceito em transporte na nova capital, 4141-2700, esquinado cobrado pelo Interporto, chega de cabeça, tira ali a zaga do time Tocantinopolino, a posse de bola fica ali com o jogador número 9 ali, o Geim, tira ali da zona de perigo, a bola não saiu, vai brigando pela posse da bola, vai ficando engrossado, cartão amarelo, Salmão Pulga. Amarelou para o jogador número 2, Pel da equipe do Interporto, matou a jogada aqui pela lado esquerdo de ataque, lado direito de ataque da equipe Tocantinópolis. Falta bem marcado e cartão muito bem aplicado. Pel levou cartão amarelo, é isso aí, Salmão Pulga. Exatamente ligado isso, comigo, né? Na Avenida JK, lá nas óticas Santa Luzia e na Casa dos Óculos. A minha amiga Angélica, alô Angélica, alô Daline, a minha dadazinha. Tá com o rádio ligado, ouvindo através do aplicativo. Ali trabalha o time Tocantinopolino, a bola fica dominada com o Marcinho. Marcinho toca de bola de lado, domina, ajeitou, vai tocando bola o time Tocantinopolino com o zagueiro Léo Amaral. Ele toca mais atrás ali pro jogador Bruno Carmolândia, pois não, uma informação solicitada. É, cumprimentar aqui também o Ailton da FAO Proteção e Segurança, telefone 98405-0599. O
Deja Autopeças, você já sabe que o Deja fica na Avenida Anísio Costa, uma oficina completa para você, 3363-2937, em nome da Casa Rural. Agora você vai encontrar sementes em promoções, a semente que é uma grande germinação, a São Mateus, abraçando o meu grande amigo João Carlos, alô João, 3363-2105, na Avenida Joaquim Ares, a informação Léo Almeida. Após o ataque do Interporto, Domingos. Ali trabalha o time portuense, a bola fica dominada com o Miguel, ele toca a posse de bola, dominou, ajeitou, chega ali o Bruno Carmolândia, toca nela, dominou, ajeitou, voltou, trabalha o time, bola fica dominada com o Gerbi, ali o Gerbi é um velho conhecido, né, Léo Almeida? É, bastante conhecido, né, e principalmente na cidade de Tocantinópolis. Ô, Domingos Santos, sabe aqui do Cristiano Oleto, ele que está acompanhando atentamente esses primeiro tempo aí, 1-0 para a equipe do Interporto, placar justo pelo que apresentou até o momento, Cristian? Placar justo, a equipe do Interporto vem impondo a partida, vem fazendo, criando jogadas, fazendo um ataque. Até então, pelo meu ver aqui, a equipe do Interporto foi que mais atacou durante o jogo. Então, assim, o placar está justo e vamos buscar a vitória aí do Interporto, né? É, sem falar que o Rossini pouco apareceu na partida, o número 10 portuense, né, Domingos Santos? Ele que é ídolo lá dos manauarenses, né? Assim que fala, quem nasce em Manaus é Manauara, né? Manauara, né? Eu morei em Manaus. Ah, morou, né? Então o Rossini aí, o número 10 aí, mas esse veio de lá. Mas não é o Rossini que jogou no Vila, não, né? Ah, jogou no Vila também, o Rossini jogou no Vila, jogou no Santos. É ele mesmo, Domingos Santos. Ali trabalha a representação do time tocantinopolino, o árbitro Tarcísio acompanha de perto. Ali é tiro de meta para o goleiro Jean. Olha a hora, 16 horas 30 minutos em Porto Nacional. Apite, tempo e placar de jogo no General Sampa. Decorrido no primeiro tempo, 24 minutos, o placar, olha ela aí, no placar da transportadora Lima, veja ela aí, Interporto 1, gol do Tozinho aos 11 minutos, Tocantinópolis 0-0, futebol é aqui, ó, na Porto FM. Ô Domingos Santos. Oi. Um puxão de orelha ali, o árbitro Tarcísio já puxou a orelha ali do goleiro Jean, disse que não vai permitir ele fazer cera, viu? Então tá aí, atento no jogo aí o Tarcísio Matos. Pouco apareceu no jogo até o momento, né, Salmão? É bom que não apareça, né? É muito bom. Olha, quando... o Tocantinópolis dominou, ajeitou, trabalha a parte de bola, toca a bola no meio, voltou, bateu a bola, bateu na zaga, pediu um toque ali que não houve, pediram o pênalti, mas não foi não, né? O time do Tocantinópolis reclama, foi o árbitro interpretou como, Salmão? Você que entende da regra. Segundo ele lá, o braço estava colado ao corpo e também o Tarcísio estava muito próximo ao lance, o que facilitou a marcação do tiro de canto pelo lado esquerdo de ataque do Tocantinópolis, Marcinho da cobrança. Vai chover na área do Interporto. Com apoio cultural da Academia Espaço Fitness, Arplan e Rei Copiadora. Olha o time tocantinopolino, bateu por baixo, a bola fica aí pro jogador ali que é o zagueiro Xerife, ele tira ali o time portuense, abraçando o presidente do Interporto, o meu amigo Tita, sempre presente ali, gosta de futebol. Né? Ah, ali gosta, né? Ali do lado direito ali também o Richard Sanches, né? Ele que é diretor da equipe do Interporto, o professor Breno Mário, o presidente do Conselho Deliberativo do Interporto, né? O ex-presidente, o Hélio de Freitas, o baiano, diretor do Interporto ali também, o Hudson Pureza, Júnior Moreno, Fernando Bonifácio, Rafael Bezerra, toda a galera ali, não pode torcer, né? Tempo técnico ali. Ô, Léo. Oi. Eu tinha preparado umas pro Domingos Santos aqui, mas ele é tão esperto que ele veio sem retorno. Vai sobrar para você então, viu, Léo Almeida? Vamos lá, ué. Vamos aproveitar aí agora esse tempo técnico. Você está há quanto tempo no futebol, Léo? Há bastante tempo, eu já estou há mais de 25 anos. Eu comecei garoto ainda, né? Eu comecei com 17 anos. E no Tocantinense, você está há quanto tempo? Ah, desde quando começou o campeonato tocantinense, né? De profissionais que a gente está aqui, né? Então tá, vamos lá, você estudou bastante. Interporto tem quantos anos, Léo Almeida? O Interporto... Ah, não lembro não, só deu um branco. 30 anos tem o Interporto. Eu ia falar 30 anos. Você ia falar, mas não falou. É a idade do nosso Domingos Santos, né? O Interporto foi fundado no dia 13 de julho de 1990, portanto, 30 anos, Léo Almeida. Vou passar aqui para o nosso RR10. Vamos lá, Rogério. Beleza, Léo Almeida, torcedor ligado na Porto FM, também no canal RR10 Tocantins. Agradecimento dessa jornada esportiva. Presidente da Assembleia Legislativa do Tocantins, Antônio Andrade, está ligado, assistindo, torcendo pela vitória do Interporto, como também vereador Tony Andrade, deputado estadual Fabião Gomes, Armazém Carneiro, Grupo Araguapax, Academia Top Fitness em Tocantinópolis, RM Locações,
presidente da Câmara Municipal de Porto Nacional, vereadora Rosângela Messena. Flash Games, alô Rodrigão, muda lá pinturas, abacate, Autoelétrica Central, em Brejinho Nazaré, alô Silvino Neto, Rei Copiador e Gráfica Rápida, ali próximo Mega, todo timaço pronto para te atender. Arena Fênix, a academia, a melhor de Porto Nacional, alô Dida, aquele abraço, Autoescola Modelo, alô Isanilto, conosco também. Aqui é Arplan, assessoria rural, é todo mundo ligado, curtindo, posto catarinense, Casa Rural, a parceira ideal do homem do campo, Açaí Sempre Mais, alô Rafael Lisboa, Iron Júnior, Porto Céu Celulares, todo mundo curtindo a narração de Domingo Santos, um Interporto Tozin, zero Tocantinópolis, Léo. É, falando desse primeiro tempo, né, a equipe do Interporto mais bem postada em campo, abriu o placar aos 11 minutos com o centroavante Tozin. E aos poucos a equipe foi tomando conta dos quatro cantos do gramado, mas a equipe do Tocantinópolis é uma equipe qualificada, atacantes rápidos, principalmente ali pelo setor esquerdo, número 11, o Gil Macena, o Jamie também pouco apareceu no jogo, mas é um jogador de qualidade. Estou gostando ali do meio campo da equipe do Tocantinópolis, um jogo com o Tocantinópolis buscando se firmar dentro das quatro linhas e o Interporto buscando reafirmar a sua condição de favorito e a sua condição de 1-0 no placar, Domingo Santos. Maravilha, em nome da Centro Parma, distribuidora de medicamento, farmácia Post Parma, Bem-Estar Jardim Bendita, no centro de Palmas, você já sabe, medicamento para aposentado com menor preço. Fale com meu amigo Gerson, Mineirão Dízio, a peça ideal para o seu caminhão no anel viário de Porto Nacional. Abraçando meu amigo Sebastião, lá da farmácia Sebastião, no Anísio Costa. É, o Ney mandou um recado aqui, Domingo Santos, que o senhor Antônio do Táxi tá ligado na sua bela narração. Alô, meu amigo Antônio do Táxi aí, ou no aeroporto, ou no centro de Palmas, aí ligadão na Porto UFM. Ligados também, o Cleiton Bus, tá lá no Baza, mas tá através do aplicativo, tá trabalhando e curtindo a nossa jornada esportiva. Olha o Interporto, né? A bola fica dominada com o time portuense, bateu uma grande área, chega ali a zaga, tira de qualquer maneira, aqui 1-0 para o Interporto, o gol marcado pelo jogador Tozinho aos 12 minutos do primeiro tempo. A informação em nome da Transportadora Lima na Nova Capital. Além do Paulinho, prefeito de Tocantinópolis, né, o nosso Fabião Gomes, deputado estadual, ligados também lá em Tocantinópolis, o Franklin, né, também está ligado, a Josiane de Tocantinópolis também está ligada aqui na nossa jornada esportiva, curtindo aí através do canal RR10 no YouTube. Ah, ali trabalha o time português, ia saindo pro jogo ali o jogador camisa número 10, o Rossini. Arbitragem marcou Tarcísio Matos. Em nome dos maiores anunciantes do quadro esportivo do Brasil, a Casa de Carne Globo e a Padaria Globo Supermercados, lá tem de tudo aí no centro de Palmas, abraçando o meu amigo Gonçalves, pão quentinho na hora, carne nobre, hein? Pra churrasco você vai encontrar uma afinidade de produto na Casa de Carne Globo e na Padaria Globo. Ali trabalha o time tocantinopolino, 1-0 para o Interporto, gol marcado pelo Tozin aos 11 minutos do primeiro tempo, retoma a posse de bola o time tocantinopolino, coloca a bola em circulação ali pro jogador ali que é o Macena, saiu da meta o goleiro Jean, quando o Gil Macena tentou penetrar, o goleiro Jean tava ligado, hein, Salmão Pulga? Mas ele ia fazendo, era uma grande lambança lá, viu, Domingo? Uma bola muito fácil, por pouco, o jogador Gil Macena não pega o rebote ali e faz o gol, viu? Muito, um vacilo grande do goleiro Jean. Mandar um abraço aqui também pro assessor de imprensa do Interporto, o Fábio, né, tá meio dodói, já está se recuperando, tá isolado, né, mas tá se recuperando aí o nosso Fábio, né, que tem feito um excelente trabalho aí como assessor de imprensa do Interporto Futebol Clube. Mandar um abraço aqui também pro Ney Cerqueira, né, também tá ligado, abraços aí pros nossos amigos, deixa-me ver aqui. É o Sandro Dias, né? Tô assistindo o jogo em Patos de Minas. Alô, Minas Gerais. Paturaba. Ah, tá ali o Sandro, comigo. A Mariana, a Fátima. Força Tigre em Patos de Minas, Minas Gerais. Tem mais aqui, Domingo Santos. O Edmilson Silva em Tucumã. Também tá ligado na nossa jornada esportiva. O nosso João Paulo Guarese. Tá ligado também o nosso João Paulo Guarese. Ele que é proprietário do posto da praça, o posto catarinense com a melhor bandeira do mundo. Ele não fecha mais cachorro. Fechou. Ó. Oh.
aquele abraço aí, o nosso João Paulo, em nome também, ligado comigo, a Lorimar, a Lolori, aí na Tecido Leonan, Tecido Finos e Populares, confecções em geral, tudo em cama, mesa e banho, roupas íntimas, chapéus e muito mais. Passe lá, hein? Fale com a Lorimar, telefone 3363-1503. Ali trabalha a posse de bola, quando ia para o ataque ali, o time portuense, foi ali antecipado o camisa número 5 ali, o Bidelli, do time tocantinopolino, Salmão Purgas. É, o Terpo estava descendo aqui pela esquerda, mas o Bidelli botou a bola pela linha lateral, já cobrado pelo Felipe Assis. Volta aí, com apoio cultural, manda um abraço aqui pro Queninha, né? O Queninha também tá ligado aqui na nossa jornada esportiva, são vários, vários e vários companheiros, o Moacir do Canal 29, grande abraço aí pro Moacir, o Rodrigo R5 também tá ligado, né? O nosso Rodrigão, manda um abraço aqui também pro Eric Bahia, né? O Eric também tá ligado lá em Salvador. O Lobo, Domingos Santos, Carlos Lobo, também tá ligado lá em Palmas, capital. Bruno Almeida, o homem forte, 403 votos. Deto também tá ligado através das ondas sonoras da Porto FM. A Denúbio também ligado, a Silvânia, a minha amiga Silvânia, a Patrícia, né, irmã, esposa do nosso R5, Miguel Rodrigues, também ligados, todos aqui na nossa jornada esportiva. O meu amigo Lobo, você viu, Carlos Lobo? Só ele viu. Tá triste com seu Remo, né? 5-1 pro Vila. 5-1 pro Vila? 5-1, foi o primeiro jogo aí da final da Série C. 5-1. Ele me falou em cedo, alô, Tilobo, ligadão aqui na rádio Porto FM, 1 pro time portuense, gol marcado aos 11 pelo Tozinho. Olha o Tocantinópolis, chance aí do gol pra ficar com ela. Firme a informação, Léo Almeida. Cumprimentar também, tá ligado na nossa jornada esportiva, né? O grande Reinaldo Cisterna, né? Tá preparando tudo ali pro site Alô Esportes. Ligado também o nosso amigo Adriano Fontinelli, a doutora Lelite, o Rogério França, Iris Brasil, árbitro de futebol, também tá ligado. Olha lá, Léo Almeida, olha o time tocantinopolino, virou o jogo do outro lado, fez uma inversão de jogada, vai no apoio ali, o Sandro, lateral pra esquerda do time tocantinopolino, trabalha pra trás, dominou, busca ali o gol do empate no primeiro tempo, voltou, vira de lado, toca a bola, girou pra lá, o Paulinho da boca roçada, tá ligado, voltou ali pro jogador Marcinho, cruzou na boca da meta, chega ali o jogador do time portuense, tirando ali o Kleber Souza da zona de perigo, mas o Tocantinópolis é teimoso, bateu pra fora, isolou, hein, Salmão Pulgas? É, o Léo Amaral tentou pegar o goleirão Jean de surpresa ali, mas a bola foi muito longe, distante da meta do Jean. Segue Interporto 1, Tocantinópolis 0. Eu não sei se o Léo concorda, mas o Interporto perdeu um pouquinho de espaço aí, hein, Léo Almeida? É, parece que cansou nesse primeiro tempo, né, Domingo, o Salmão Pulgas. Mas tá bem no jogo, né? Tocando a bola com mais tranquilidade. Talvez, Salmão, dosando aí as energias aí pro segundo tempo. Se bem que com o novo regulamento as equipes poderão fazer aí 5 mudanças aí, geralmente no segundo tempo. Com apoio cultural, tá mexendo aqui, né? O nosso Rodrigo aqui, não, Rodrigo não, é o nosso R10. Com apoio cultural, manda um abraço aqui antes do apoio cultural pro Dida, né? Ele que é proprietário da Academia Fênix lá no setor Vila Nova, em frente à IFTO. Vai, Domingos. Olha lá, chega por baixo ali o camisa número 4 do time portuense. Ali o zagueiro Bruno Beira meteu pra fora, escanteio. Tocantinópolis tá vivo no jogo, hein, Salmão Pulgas? É, o Gil Macenas tentou colocar na entrada da área ali, mas o zagueirão do Interporto lá, o número 4, Bruno Beira, mandou pela linha de fundo, tiro de canto, lado direito de ataque do Tocantinópolis. Vai chover na área do Tigre. Vai bater ali o tiro, o esquinado, o time tocantinopolino, estamos chegando à marca de 38, é isso, Léo? 38 minutos ali, o time tocantinopolino tem uma chance no escanteio, bateu por baixo no primeiro pau, subiu ali o zagueiro portuense, lá vem a bola, fica dominada com o Rossini, trabalha ali o jogador camisa número 10, o homem que arma a jogada, ele toca a bola de lado aqui, 1-0 pro time portuense, lá vai o time portuense, a bola fica dominada ali com o Lelo saiu bem, meteu pra Rossini, dominou, penetrou, meteu na boca do gol, saiu o goleiro tocantinopolino, o Paulo Henrique operou um milagre, hein, Salmão? Exatamente isso, o Lelo tentou colocar para o Tozinho na entrada da área, mas o Paulo Henrique fez uma ótima intervenção, evitando aquele que seria o segundo gol do Interporto. Agora segue Interporto 1, Tocantinópolis 0. Maravilha! Jogo parado, Léo Almeida.
Tá ali o jogador ali, o número 11, né? O Gil Macena, né, Salmão? O que foi aí, Salmão? Parece que na dividida de bola aqui com o Felipe Assis, parece que ele sentiu ali alguma coisa no rosto ali. Tá aqui no solo, tá reclamando ali de uma cotovelada, mas o árbitro não viu dessa forma, não. Tá aí, com apoio cultural do Posto Catarinense, na Praça do Centenário, Casa Rural, a parceira ideal do homem do campo. Açaí sempre mais na Praça do Centenário, ao lado da Autoescola Modelo. Porto Céu Celulares, presidente da Assembleia Legislativa do Tocantins, Antônio Andrade, Federação Tocantinense de Futebol, deputado estadual Fábio Gomes, Armazém Carneiro, do advogado, alô, advogado Neto, Grupo Aragua Pax, alô, Chicão, Academia Top Fitness em Tocantinópolis, RM Locações, Brinquedos, Pula-Pula e o melhor de Porto. Presidente da Câmara Municipal de Porto Nacional, vereadora Rosângela Messena. Também conosco nessa jornada esportiva com apoio cultural da Flash Games. Alô, Rodrigão, flamenguista. Mudalar Pinturas, Abacate. Autoelétrica Central em Brejinho de Nazaré. É com você, Gol Maravilha. Maravilha, em nome da Transportadora Lima, um novo conceito em transporte. Mandou, chegou. 41-41-2700, abraçando meu amigo Lima, lá na Nova Capital. Você pode contar agora com a Transportadora Lima. Em nome dos maiores, é no Centro do Rato. O jogo está ali parado, o jogador sendo atendido. A informação, Léo Almeida. Aproveitar que o jogador do Interporto também está caído ali, mandar um grande abraço aí para os priminhos, né, RR10, né? Nico Lima e Lindomar de Souza estão ligados em Araguaína curtindo a nossa jornada esportiva. Estão narrando que jogo? Ah, lá não tem futebol, infelizmente. Olha, eu fico triste de saber com a cidade do tamanho de Araguaína, da economia que tem Araguaína, a imprensa que Araguaína tem, profissionais valorosos, e não termos aí um representante de Araguaína no campeonato tocantinense. Não tivemos nem na segunda divisão, não vamos ter agora também na primeira divisão, e realmente é lamentável. Eu fico triste, que uma coisa é você ter um campeonato tocantinense com a equipe, principalmente do Araguaína, o Torão do Norte, que tem um grande apelo popular na cidade de Araguaína. Sentiu! E sem, né, e sem o Araguaína. Realmente é muito triste, e a gente torce para que Araguaína volte ao circuito de equipes profissionais aí no estado. Lamentável. Sentiu, Léo? Quem? O Vinícius Costa, é o paredão lá da equipe do Interpol. É, paredão, isso aí é um verdadeiro rochedo, né, Salmão? Pois é, sentiu ali, parece que já pediu substituição lá. O Alan preparando pra entrar, viu, Léo? Ah, tá lá, né? Tá, parece que foi no quadril, né, Salmão? Pelo jeito ali, tudo indica que foi na coxa lá, viu? A contratura muscular. Vamos trocar esse microfone aqui, Domingos Santos? Vamos lá. Maravilha, agora sim, Léo. Não, Léo, quero esse aí mesmo, confio. Mas o pessoal tá falando que esse aí é o melhor, viu? É, então tá bom. Maravilha, quem falou foi o nosso... Nico Lima e Lindomar de Souza. Mexeu! Alô, Nico Lima! Mexeu quem? Quem? O Interporto, saiu o jogador número 3, Vinícius Costa, para a entrada do número 13, Alan. A Janaíra Imóveis tem a melhor locação para você. Janaíra Imóveis, a sua garantia imobiliária. Fale com o tio Jana, experiência no mercado de Palmas e todo tocantinense. Alô, tio Jana, pensa meu caixão. Abraçando meu amigo Rildo da Ponte Alta, tá ali? Pois não, ué. É, não muda muito aí a estrutura da defesa do Interporto, né? O Alan, jogador também experiente, acostumado já no futebol tocantinense, esteve aí na equipe do Gurupi, na equipe do Interporto. Eu não vejo, assim, muita diferença, até pelo biotipo dos dois. Tá certo que o jogador que saiu é um pouco mais alto, mas, de qualquer maneira, o Alan vai dar conta do recado. Esse é o Alan, mas não é o Alambrado, não, né? Ah, não, o Alambrado, não. Esse jogador esteve no Interporto no campeonato passado, certo, né, Alan? Já esteve, sim. Agora eu tô te ouvindo perfeitamente, vereador do povo Salmão Puga. Comeu a paca dessa vez, sem furar. O homem agora é titular, vamos lá. Olha o lance ali, cortou uma zaga na intermediária. A Angélica tá ligado comigo, ela é Dadá. A bola passou ali na Avenida JK. Olha, Léo Almeida ali, o sururu. Impedido! Na casa de Noca, tava impedido, tio Salmão. A Vani ali marcou impedimento ali, mas mais uma vez marcou toco ali a zaga do Interporto, viu, Léo? É verdade, manda um abraço aqui pra Sônia, né, lá na rádio Tocantins AM 580, estão todos ligados. Tem mais aqui, viu, deixa-me ver, o Franklin, né, acreditando na virada do Tocantinópolis, ele que está na cidade de Tocantinópolis, o Franklin, o Denis da Constru Ramos também tá ligado, estão abertos lá hoje trabalhando.
mas estão ligados, né? A Volan. Vai mexer! Vilmar também pediu para mandar um abraço. Tá aí, um abraço para a Volan, hein? Mexe! Quem? O Tocantinópolis. Quem entra e quem sai, Salmão? Vai sair o jogador número 7, o Gerbi, e vai entrar o jogador número 20, Tete. O Tete. Tete, número 20. É, vai para cima agora, né, Salmão? Tudo indica, Leandro. Perdido por 1, perdido por 10, né? Tá igual o Maradona, sai o 15 e entra o 30. Tá fácil, hein? Ali trabalha a posse para o time. A bola fica dominada com o time portuense. Rossini. Rossini busca no centro. Canhoto botou velocidade. Bateu uma grande área. O segundo gol nascendo. A bola bateu ali no camisa número 5. O jogador Bidelli. A bola, aliás, é Bidelli mesmo? É. É isso mesmo. Bidelli. A bola saiu. Escanteio para o time portuense. 41 minutos. Tempo aqui no estádio General Sampaio. No primeiro tempo, alô Neide Oliveira, alô Reinaldo Cici, alô Reinaldo Cisterna do Alô Esporte. Domingos, delegado. Mais de 4 mil pessoas assistindo o jogo aqui entre Interporto e Tocantinópolis no canal RR10. Mais de 4 mil. Expectativa é que cheguemos aí a 5 mil. Tá certo, Léo Almeida. Olha aí do seu lado aí, ó. Léo, vai fechar. Vai fechar o meu cachumbinho daqui a 500 anos. O meu amigo Rildo. Foi goleiraço, viu, Domingos Santos? Lá, ele me passou muita raiva jogando contra o Caburé. É? Ah, ó, nada. Ali trabalha a posse de bola, o time bola com Tete, ele tá novinho no jogo. Ele trabalha a posse de bola, Janair Imóveis, a sua garantia imobiliária. O Janair, grande experiência no ramo imobiliário. Ele toca a posse de bola, fica limpa, soberana pro goleiro. O Paulo Henrique que sai do gol para fazer a catada. Vai tocando a bola, 42 minutos. Crepúcio. Crepúsculo de jogo final aqui no primeiro tempo. Aliás, Crepúcio, perdão. Crepúsculo. Crepúsculo. Larga esse nome difícil. Larga esse nome, né, Salmão? Crepúsculo. Ô, Salmão, ô, Salmão, rapidinho aqui com o Rildo aqui. Rapidinho aqui, Rildo. Sabia do Rildo aqui? Ele que faz parte aí da diretoria do Interporto. 1-0 Interporto. Primeiro tempo, o Rildo tá terminando. Placar merecido ou merecia um placar diferente? É merecido, os dois times estão fazendo uma boa partida. O Interporto teve a oportunidade, marcou o gol. E vamos torcer que continue o jogo bonito desse jeito e que o Interporto saia vitorioso. Tá aí, falou quem conhece, viu, Domingos Santos. Foi grande um baita goleiro aí, o nosso Rildo, hein? Rildo da Ponte Alta Turismo. Você já sabe, tem grandes... E o Tita não é besta não, hein, Domingão? Quem? O Tita. Ele pegou gente de peso para fazer parte da diretoria do Interporto. É ele, o Rildo. É lógico, o Tita é um grande empresário, um grande empreendedor do futebol. Abraçando meu amigo Tita, esse nome, novo nome do futebol. Ele vai fazer a história, o Tita, o Rildo. O Rildo é um grande desportista. Ô, Domingos. Tem as suas empresas, oriunda tocantinense. É, e com o Rildo aí, um empresário do ramo do futebol, tá aí também com o Edmilson, né, que é seu xará o Domingos. Daqui a pouco a gente vai bater um papo com ele aí, para saber de repente aí, né, se vai investir ou estão investindo aqui no futebol tocantinense, né? Manda um abraço aqui, né, pro Marilvan Bonifácio, ligado no jogo aqui em Porto Nacional. Olha o Interporto! Que golaço! Gol! Do Interporto! Lelo! Aos 43 minutos da etapa inicial, Lelo, um canhão de Araripina no ângulo do goleiro Paulo Henrique, amplia o marcador, Interporto 2, Tocantinópolis 0, um gol antológico aqui no General Sampaio. Que pena que não tem torcedor em Salmão Pulgas, o vereador do povo. O Lelo é canhoto, mas ele entrou pelo lado direito de ataque da equipe do Interporto, lado esquerdo do Tocantinópolis, e falou: deixa que eu resolvo sozinho. Balançou pra lá, balançou pra cá e soltou um canudo no canto superior direito do goleiro Paulo Henrique, que nada pode fazer a não ser buscar no fundo da rede. Ô Paulo Henrique, é na rede que o neném chora. Agora Interporto 2, Tocantinópolis 0. É, na verdade foi um golaço, bem descrevido aqui pelo nosso Domingos Santos e relatado aí pelo repórter Olho Vivo, Salmão Pulgas. Um belo gol do Lelo, mostrando aí toda a sua capacidade, toda a categoria que Deus lhe deu. Um golaço do Lelo, jogador que, ao meu ver, merece uma chance maior aí no futebol brasileiro, não desmerecendo o futebol tocantinense, mas o Lelo, no mínimo, uma Série B, tinha que estar.
Aí o segundo gol do time portuense, um gol lindo que lembrou o Rildo quando jogava no Gurupi. Defesa difícil lá na Coruja, lá no ângulo, 2-0 o Interporto no primeiro tempo. Ligado um gol que dá alegria para o presidente Tita e o prefeito Genivon. Tá ligado aqui na 87.9, aquele abraço do Domingos Santos, prefeito Genivon. Então tá aí, né? No intervalo, Domingos Santos, a gente vai mandar o nosso sinal lá para a Rádio Porto. O Anderson vai estar lá e a gente fala, ou fala daqui mesmo, né, Anderson? Passa para nós aí, por favor. Então tá aí, merecido 2-0, um golaço aí do Lelo. E a gente espera que o Interporto continue nesse mesmo ritmo aí no segundo tempo. Eu te falei que o jogo era fácil, você não acredita, Léo. Não, não tem nada fácil, Domingos Santos. Eu falei no seu programa que o Interporto era missa de sétimo dia. É, por falar em facilidade, vou saber do Cristian aqui nesse primeiro tempo. 2-0 merecido, Cristian? 2-0 merecido, o Lelo vem fazendo uma ótima partida, vem tocando a bola, criando jogadas e o gol dele foi merecido, saiu, merecia mesmo esse gol. Tá aí, merece uma Série B, uma Série A esse garoto aí, né, o Cristian? O Cruzeiro pode começar a olhar ele para poder ajeitar aquele time ruim do Cruzeiro lá. Não só o Cruzeiro, como também o nosso Vila Nova, né? Deus me livre de Vila. Ali Rotão, uma posse de bola, carrega o time portuense, trabalha na intermediária, a bola fica dominada com o Kleber Souza. Ele vira o jogo aqui 2-0. Aos 11 minutos, Tozinho abriu o placar e aos 43, Lelo num gol antológico no ângulo. Um gol que faz vibrar o meu amigo Janaí, da Janaí Imóveis, a sua garantia imobiliária. Da Tecido Leonans, meu amigo Manel, alô Lorimar. Em nome também da Perpan, Durat, Casa de Carne, Globo, Supermercado Globo. Você tem a maior facilidade de comprar pães quentinhos na hora e na Casa de Carne Globo, meu amigo Gonçalves Mineirão diz, o meu amigo Léo vibrando com o time portuense 2-0, vai fechando a tampa do caixão do time tocantinopolino. Léo Almeida, se continuar assim, é missa de sétimo dia ou não? É, garante aí a participação na grande final, né, Domingos Santos? A equipe do Interporto está muito bem até o momento, o goleiro Jean não foi acionado, não fez uma defesa sequer. A equipe do Tocantinópolis concentrado o jogo muito no setor de meio campo e isso tem facilidade aí, facilitado o setor de marcação do Interporto, principalmente ali os dois cabeças de áreas ali que estão ali, que são o jogador Kleber e o Michel, número 7, que é um motorzinho esse jogador, e com isso o Interporto vai construindo aí o resultado que lhe dá o direito de decidir o campeonato ou contra o Palmas ou contra o Araguacema. Que é mais fácil casar com a Juliana Paz, o Palmas ganhou de 1-0 lá, o jogo é no Siqueirão, viu, Léo? É, eu sei que o jogo é lá, né? Mas é aquela história, né? Vamos aguardar. Léo, é Palmas Interporto a final, desde o início eu te falei. Vai bater ali o jogador, o time tocantinopolino, o jogador que é Marcinho, eu não sou a mãe de nada, mas eu acerto alguns placar. Vai bater ali o Marcinho, 45 minutos, tempo esgotado no primeiro tempo. Marcinho levantou na boca da meta, subiu o jogador ali, o jogador zagueiro central, ali o jogador Bruno. A bola foi linha de fundo, tiro de meta para o goleiro Jean fazer a devolução. Marque o tempo, 45 minutos, estamos por conta do árbitro Tarcísio Matos da Federação Tocantinense. Abraçando o meu amigo superintendente, vice-presidente da federação, o meu amigo José Wilson Soares, o senador presidente da federação, Leomar de Melo Quintanilha, estão ligados aqui na rádio que é um show, a Porto FM, alô Angélica, Lodaline aí na Avenida JK, nas óticas de Santa Luzia e na Casa dos Óculos, tá ligadona com o Domingo Santo nas águas da galera. Quem também tá ligado é o nosso João Paulo Guarese, tá curtindo as praias da Bahia, curtindo as suas férias com a sua família, ele que é proprietário da churrascaria do Trevo e também do Posto Catarinense, a melhor bandeira do mundo aqui na Praça do Centenário. Maravilha, ali trabalha em nome da churrascaria Portal do Sul, melhor rodízio do norte do Brasil. Alô Loiri, torcedor do Grêmio, quando ergue o braço, termina o primeiro tempo, 2-0, vitória parcial maiúscula do time portuense. Salmão Pulgas, fim de primeiro tempo. É isso aí, Domingo, final de primeiro tempo, estamos até impossibilitados, né, de entrevistar jogadores. Vamos ver se a gente consegue no final do jogo, de um posicionamento melhor, mas por enquanto, Domingo, é isso aí. Interporto 2-0, Tozinho aos 11 minutos e o Lelo aos 44 do primeiro tempo, e agora nós vamos beber aquela aguinha, né, e voltaremos com o segundo tempo de
Interporto 2, Tocantinópolis 0. Maravilha, em nome dos maiores anunciantes do rádio, daqui a pouquinho o comentário de Léo Almeida e Rogério Rodrigues, o nosso RR. Em nome da Transportadora Lima, um novo conceito em transportes. Quando chegou, responsabilidade é com a Transportadora Lima. Telefone 41-41-2700. Falar com meu amigo Lima, tá ligadão aqui nas águas da galera. Em nome da Casa Rural, você vai encontrar sementes da maior germinação. A Semente São Mateus, telefone 3363-2105, ali na Joaquim Ares, meu amigo João Carlos, vibrando com o time portuense. Em nome da Deja Auto Peça, você encontra melhor peças, serviços e mecânicas em geral na Avenida Anísio Costa, 3363-2937. Tecidos Leonan, tecidos populares e confecções em geral, você vai encontrar tudo em cama, mesa e banho, roupas íntimas, chapéu e muito mais. Na Tecidos Leonan, alô meu amigo Mané, o Auto Peças Mercosul, você vai encontrar peças e serviço tudo em 12 vezes no cartão, nos cartões. Auto Peças Mercosul, na Avenida Anísio Alves Costa, telefone 3363-2828. Peças e serviços, fale com meu amigo Railson. Alô Railson, tá ligado comigo, torcendo pelo time portuense. Auto Peças Mercosul, também comigo a Ferpan, Borrachas Confiança, Durax, a Casa de Carne Globo, a melhor da Avenida ali na NS2, meu amigo Gonçalves, os grandes supermercados e o Sintroparma, meu amigo Omar, distribuidora de medicamento para todo o território tocantinense, farmácias Forte Farma, Bem-Estar Jardins e Bendita, a loja do homem, e a Mineirão Diesel, peças e serviço, ali no Anel Viário de Porto Nacional, abraçando meu amigo Sebastião. Intervalo de jogo do primeiro para os 45 minutos, 2-0, abraçando meu parente aqui, meu primo Paulinho, que vem fazendo uma grande administração lá na cidade de Tocantinopolina. Paulinho, que é um desportista nato, ele, o pai dele, que é meu primo, José Bonifácio, Fabião Gomes, toda a família Gomes. Acho que nem adiantou, né? Que o Domingos Santos já falou tudo, né? Deixa eu higienizar o microfone aqui, rapidinho aqui, Rogério, para você bater um papo aí com o prefeito, né? O prefeito Paulinho, ele que foi reeleito, né? Para mais 4 anos de mandato. E eu sempre falo, né? O povo sabe quem é bom, quem trabalha, o povo reconduz. Fica à vontade aí, Rogério. 5 da tarde, você ligado no Timaço Scratch de Ouro. Aqui no General Sampaio, tá dando Tigrão. 2-0 para cima do Tocantinópolis. O prefeito Paulinho é desportista, o prefeito bom de bola. Prefeito Paulinho deve dar uma chacoalhada e deve mandar alguma informação para o Neto Costa nesse intervalo, até porque é desportista nato. Prefeito, prazer receber você aqui no Scratch de Ouro, Porto FM, também no YouTube, canal RRT Tocantins. Prefeito, vem pra cá, vamos colocar o prefeito ao vivo com a imagem aqui no nosso canal, pro pessoal curtir lá em Tocantinópolis, pro pessoal ficar ligadinho nesse bate-papo com o prefeito, até porque é desportista, é o presidente de honra, é o presidente do Verdão, do Bico, né? Prefeito, primeiro tempo, 2-0 pro Interporto, mas a expectativa, vocês que vieram de longe para acompanhar e torcer para o Tocantinópolis. Futebol tem dessas coisas, mas o time está jogando bem e ainda temos esperanças, temos todo um segundo tempo aí. E agora é ir para frente, tentar marcar, tentar empatar esse jogo e talvez levar para os pênaltis. Prefeito Paulinho, como que está Tocantinópolis? Tocantinópolis que é uma cidade de referência quando o assunto é esporte, principalmente o futebol e as categorias de base ali no Bico. Tocantinópolis é a única cidade do Bico do Papagaio que possui um time profissional. Isso é um motivo de orgulho, a nossa estrutura é uma estrutura das melhores do estado do Tocantins. Isso nos dá orgulho. Nós temos investido muito no futebol amador, no esporte amador. E Tocantinópolis é isso, vive o esporte, vive o futebol. Agora, prefeito, é muito importante o apoio da Câmara Municipal, né? A gente sabe que tem um convênio aí. De 30 salários mínimos, que é repassado ao clube mensal, para dar essa sustentação às categorias de base e o profissional do Tocantinópolis durante o ano, né? Há muitos anos nós temos uma lei que nos permite repassar da Prefeitura Municipal 30 salários mínimos para o Tocantinópolis. E é uma das condições que dá aí condições do time se manter, condições da categoria de base se manter, e é um orgulho para a gente, porque o esporte é vida. Prefeito, fica aqui o espaço, muitas pessoas assistindo essa transmissão, inclusive mandar um abraço ao deputado Fabião, que está assistindo através do YouTube, como também o seu pai, José Bonifácio, que é um torcedor símbolo, fanático do Tocantinópolis, mandou mensagem para mim agora há pouco, está assistindo todo mundo aí em Tocantinópolis. Aproveito para mandar um abraço ao secretariado, a todos os torcedores do Verdão. É
verdade, nós tocantinopolinos mantemos a esperança, temos aí todo um segundo tempo e vamos ver o que que dá, o que que acontece aí em 45 minutos. Tocantinópolis é uma cidade linda de se viver, gostosa de se viver. Muito obrigado e é uma satisfação participar aqui nesse momento do jogo, depois de uma tragédia que aconteceu aí no nosso estado do Tocantins. É lamentável o que aconteceu, mas a vida continua e nós temos que fazer um espetáculo, porque o esporte é vida. Beleza, vamos voltar com imagens aqui do estádio General Sampaio, dando um giro aí, o meu querido Felismar. Ô, Rogério, aqui mostrando aqui, diz aí, ô Léo. Vamos direto agora lá para os nossos estúdios, para a grade, né, passar os apoios direto lá dos estúdios da rádio 87,9. É com você, Anderson. Agora, o Tese Concursos de Goiânia está online em Tocantins. Você do Tocantins tem a oportunidade de estudar no Tese Concursos sem sair da sua casa. São cursos com a mesma qualidade e eficiência dos cursos presenciais, com mensalidades que cabem no seu bolso. Inscreva-se já e venha conhecer nossas modalidades e garanta sua oportunidade de alcançar a sua tão sonhada vaga em um concurso público. www.teseconcursos.com.br. O Açaí Sempre Mais é o melhor de Porto Nacional. Açaí Sempre Mais, o melhor do Tocantins. Esse eu recomendo, o melhor sabor da cidade. O Açaí Sempre Mais é o meu preferido. Agora, o Tese Concursos de Goiânia está online em Tocantins. Você do Tocantins tem a oportunidade de estudar no Tese Concursos sem sair da sua casa. São cursos com a mesma qualidade e eficiência dos cursos presenciais, com mensalidades que cabem no seu bolso. Inscreva-se já e venha conhecer nossas modalidades e garanta sua oportunidade de alcançar a sua tão sonhada vaga em um concurso público. www.teseconcursos.com.br. Voltamos com imagens aqui do Estádio General Sampaio para você que está ligado no canal do YouTube RR da Tocantins. O nosso muito obrigado para você que está curtindo aqui as imagens do Estádio General Sampaio. Agradecer mais uma vez os nossos parceiros, né? Até porque são eles que fazem a dobradinha aqui no canal RR10 Tocantins. Posto Catarinense na Praça do Centenário, Alô João Paulo, Casa Rural, a parceira ideal do Homem do Campo, Alô João Carlos. Açaí Sempre Mais, na Praça do Centenário, Alô Rafael Lisboa, Irão Júnior, Lojas Açaí Sempre Mais, Fátima do Tocantins, Aliança, Gurupi, em três endereços, na Avenida Maranhão, entre 8 e 9, também na S15, e na Rua 13 com a Rio Branco. Porto Cel Celulares, presidente da Assembleia Legislativa do Tocantins, deputado estadual Antônio Andrade, Federação Tocantinense de Futebol, deputado estadual Fabião Gomes, Armazém Carneiro, alô advogado Neto. Conosco, Grupo Araguapax, alô Chicão, a sua esposa, toda a família do Grupo Araguapax. Academia,
Top Fitness em Tocantinópolis. Conosco, RM Locações Brinquedos, Pula Pula, melhor de Porto. A presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Porto Nacional, vereadora Rosângela Messena. Também agradecer lá o assessor dela, chefe de gabinete Eduardo. Também Rodrigo Garapinho, todo o pessoal da Câmara Municipal de Porto Nacional. Flash Games, alô Rodrigo Mago, assistência especializada. É a Flash Games, alô Rodrigão, aquele abraço. Muda lá pintura, sua casa, sua empresa. Toda a pintura, aí passa pela Muda Lá. Abacate, alô, Ale, Marquinhos, Josenice e todo mundo ligados aqui no YouTube, canal RR10 Tocantins. Autoelétrica Central, em Brejinho de Nazaré, dê uma pane, fale com o Neto da Autoelétrica Central. Alô, Silvino, a sua esposa, toda a família do Silvino Neto, aqui de Porto Nacional. Rei Copiadora e Gráfica Rápida, próximo ao Mega, atendimento rápido, Xerox, ali tudo, scanner. Com a facilidade, a tecnologia da Rei Copiadora e Gráfica Rápida. Isso mesmo. Conosco, vereador Tony Andrade. Vereador Tony Andrade apoiando o esporte. A Arena Fênix, academia, a melhor de Porto Nacional em frente ao FTO. A mais completa, a mais preparada, com estrutura, personal trainer à disposição, eu falei. Arena Fênix, academia melhor de Porto. Autoescola Modelo, Isaíl, Taluesa, Alô Chinês, todo mundo da Autoescola Modelo curtindo o canal do YouTube do RR10. Deixa eu abraçar a galera ligada, o Amarildo Silva, do Futebol do Norte, na Grande Manaus, no Amazonas. Obrigado, Amarildo, pela parceria, o Futebol do Norte também. Aí, ó, o Alexandre, do Futebol do Norte, todo mundo curtindo. Alô, Kelso, tá ligado aí no YouTube. Também o Luciano, da Secretaria de Segurança Pública, em Guaraí, o Nildon Salles e o Diego Salles. Aqui em Porto Nacional, quem tá ligado é ele, o meu querido Gustavo. Alô, Gustavão, a Tainá Manicu. Cure a Tainá, né? Um abraço pra ela. Alô, Ney, aí do NB Estúdio. Alô, Ney, aquele abraço. Todo mundo curtindo aí a nossa transmissão. Todo mundo sintonizado aqui no canal do YouTube RR10 Tocantins. Alô, Ricardo Carreira, presidente do Capital. Curtindo em Tocantinópolis, o Batista. É, também tá ligado aí no YouTube. Em Tocantinópolis, o Jaxo. Alô, Jaxo, um abraço, barbearia do Guerra, todo mundo curtindo. Não adianta me ligar, pessoal, não adianta me ligar, que a gente está aqui ao vivo pelo YouTube canal RR10 Tocantins. Abraçar na 1006 Sul, Maurício Vieira. Tá lá a barbearia do compadre, Ednei Ferreira, todo mundo curtindo. O Cione. Abraçar também o vereador professor Marcionei, lá em Poeiras. Curtindo aqui no YouTube a nossa transmissão. É, abraçar também aí o Geraldo, diretor da Jeto de Porto Nacional. Ah, curtindo também a galera do Chapéu de Palha. Beleza, meu brother? Agradecer também aqui o Pablo. É, o Pablo é aqui do Estilo, né? Estilo Barbearia, rapaz. É, a galera que tá dando a parceria conosco, Estilo Barbearia. É, junto conosco, abraçar também aqui o Shelly, que é lá de Divinópolis, a galera de Araguatins, o diretoria do Nova Araguatins, Pium, todo mundo curtindo o canal, lá em Tucumã, tá lá ele, Edmilson Silva, curtindo a programação, a galera também de Itacajá, o KF, tá lá em Tocantinópolis, né? Isso mesmo, garoto. Grande Cris França, abraçar também o Andenúbio, a Patrícia, tá curtindo aí o Tozinho Manin, todo mundo ligado, na grande audiência, abraçar aí o Berlan Silva, parabenizando o Domingos Santos pela narração nesse primeiro tempo. Alô, galera de Araguacema, do Tocantins, Miracema, Tocantinópolis, Gurupi, Palmas, todo mundo ligado aqui no canal do YouTube RR10 Tocantins. É o pessoal curtindo e o nosso agradecimento especial pro pessoal curtindo. Vem muitas novidades para você, segue o Instagram para você saber todas as novidades no Instagram. Arroba RR10 Tocantins, isso mesmo, Instagram, arroba RR10 Tocantins. Voltamos ao segundo tempo, vem ele com mais 45 minutos de muita emoção aqui direto no YouTube, nesse momento exclusivo pelo YouTube, Domingos Santos, o gol maravilha! Maravilha, pinta o árbitro, bola rolando! 16 horas, 6 minutos. Rádio Porto FM. Você está ligado comigo no YouTube RR
em todo o território nacional. Todo mundo ligado nas águas da galera. Meu amigo Lima, da Farmácia Saboia, lá em Tocantinópolis, está ligado aqui no YouTube, conosco na nossa grande jornada esportiva pela Porto FM e pelo YouTube. Ali retoma a posse de bola, domina, dominou, ajeitou, trabalha a posse de bola, ajeitou para lá, para cá, domina ali o time tocantinopolino. Tete tentou colocar a bola na frente, quando entra no meio do caminho, houve a falta. O árbitro apita contra ali Salmão Pulgas. Maravilha! Ali trabalha a posse de bola, ali o time tocantinopolino trabalha a posse de bola, quando entra, arremesso manual para o time do Interporto, Léo Almeida. Como volta os dois times, Léo? Eu não conferi ainda, Domingos Santos, até porque o Salmão está ligado lá, mas me parece que voltaram os mesmos que terminaram. Ali trabalha o time portuense, Lalo levantou, saiu da meta ali o goleirão do time tocantinopolino para fazer a defesa. Lançamento, já tinha nego no impedimento, arbitragem apita ali o novo impedimento do time tocantinopolino. Ali retoma a posse de bola, o Interporto ataca para o gol que dá, aliás, o gol que dá acesso à Praça do Centenário, o time portuense, e o Tocantinópolis ataca para o gol que dá acesso à capital. Maior emissora, a Porto FM, ligado comigo lá em Tocantinópolis, ouvindo através do nosso aplicativo, meu amigo Lima, da Farmácia Saboia, ele que é filho do ex-prefeito Saboinha, lá da cidade tocantinopolina, abraçando velhos e novos amigos, aí da cidade tocantinopolina, o ex-prefeito, o ex-deputado José Bonifácio, meu primo Fabião Gomes, meu primo José Bonifácio, o prefeito Paulinho está aqui conosco, ali trabalha a posse de bola, domina na intermediária, contrário ali o time tocantinopolino, tenta abrir o contragolpe, perde o jogo por 2-0 aqui no estádio General Sampaio, lançou, entra no meio do caminho, cortou a zaga portuense, lá vem ali o Rossini, ele trabalhou a posse de bola, informação daqui a pouquinho com Léo Almeida, foi aterrado o Rossini, a informação, Salmão Pulgas. Na verdade é o Léo Almeida. Tô bem do lado dele aqui, tá ligado aí, né, Domingos? Manda um abraço aqui pra galera aqui nesse intervalo, foram muitas, nós já tivemos aqui, Domingos Santos, mais de 500 torpedos enviados aqui pro nosso celular, já tive que carregar o celular, né? Maravilha, maravilha, como diz o nosso narrador. Manda um abraço aqui pro Dr. Luiz Antônio, manda um abraço aqui também, lá pra Pacajá, no Pará, o pessoal tá ligado através do YouTube, no canal RR10, é o José Arimateia, ou Júnior, né? Estão assistindo, estão lá. Olha o Porto aí, entra no meio do caminho, cortou a zaga do time tocantinopolino, quando chegou providencialmente ali o Bruno Carmolândia, arremesso manual pro time ali do Interporto, que ataca pro gol, que dá acesso à Praça do Centenário, em nome dos maiores, é no centro do quadro, em nome da Casa Rural, você vai encontrar sementes em promoção a São Mateus, tem a maior germinação, telefone 3363-2105. Alô, João Carlos, vibrando com o time portuense, Léo Almeida. Ligados na nossa jornada esportiva em São Francisco, Marcionei, vereador, professor Marcionei, vereador em Ipueiras. Um abraço aqui também para o Everton Meirelles, deixa eu ver aqui quem está ligado lá, toda a galera na sua residência lá curtindo a nossa jornada esportiva. Manda um abraço também aqui para o prefeito aqui de Porto Nacional, né, o Ronivon Maciel, né, começou agora o trabalho, muito trabalho, muito tempo aí para organizar aí a nossa cidade aí daqui para frente, o nosso prefeito eleito, Ronivon Maciel. Maravilha, aquele abraço ao Ronivon, o prefeito de Porto Nacional, ele foi vice e virou prefeito. O povo gostou, né, Domingos Santos? Quem manda é o povo, hein? Em nome da Mineirão Diesel, você vai encontrar peças e acessórios para o seu caminhão, tem automecânica. Fale com o meu amigo Léo no Mineirão, ali no Anel Viário, Mineirão Diesel. Amarelo! Tique no seu carro, amarelo para quem? Deixa me ver lá. Ele ainda não subiu, não, né? Já saiu, tem que ver. Eu peguei o número da camisa dele lá, porque aqui tá... Só pode ser aquele que tá lá perto, só tem um, né? Não, mas tem outro baixinho aí. Qual o Maradona? É igual o Maradona, né? Sai o 13, entra o 3. É o 10, parece lá, né? É o Rossini, né? É o Rossini, número 10. Amarelou para o Rossini, número 10.
Alô, Neide Oliveira, alô, Reinaldo Sissi, Miguel de Negre, a turma lá da 101,9. Meu amigo Reinaldo Cisterna, preparando pro Alô Esporte. Olha a minha direita, a minha esquerda aqui, como é que eu tô bem acompanhado nessa tarde aqui. Dá pra trabalhar desse... Eu mereço, aí, né? Tá o Hudson aí, o Paulo da Funerária Santo Antônio. Plantão 24 horas, a Funerária Santo Antônio. Ali trabalha o time Tocantinopolino, perde o jogo por 2-0. Lima tá com a cabeça inchada. Lá da Farmácia Saboia, lá na Avenida 15 de Novembro. Ô, Domingos Santos. Tocantinópolis, a informação em nome da Transportadora Lima. Seu retorno tá ok, Domingos Santos? Tudo ok. Então vamos lá, você há muito tempo, você está no futebol tocantinense. Eu quero saber quantas vezes o Interporto já jogou contra o Tocantinópolis. 20 vezes. Hã? 20. Não, vai estudar, Domingão, para com isso. Vai, 20. 26 vezes, sendo 23 pelo Campeonato Tocantinense e 3 pela Copa Tocantins. Então tá bom, não, você, então contou, tá aí, né? Você contou até com a Copa. Ô Domingos Santos, manda um abraço aqui pro Dudu, lá em Silvanópolis, também tá ligado. O professor Júlio César também tá ligado. O Luiz Câmara, né, também tá ligado. Grande abraço aí pro Luiz Câmara. É, tem mais gente, muitas pessoas ligadas na nossa jornada esportiva e através do canal RR10. Um abraço também para Deusimar, também tá ligado. O Rodrigo, né? O Rodrigo Garapinha também tá ligado conosco aqui. Muita gente, muitos. Olha o Interporto, ia pro jogo, cortou a zaga, a bola fica ali com o Tete rodado, foi ali obstruído, o árbitro parou, marcou. A Janaína Imóveis tem uma melhor locação para você, tem chácara, tem lote, tem casas residenciais, comerciais. Janaína Imóveis, a sua garantia imobiliária. Alô, tio Jana, alô, tio Jana. Alô, Léo Almeida. Ligados na nossa jornada esportiva, o Diogo, meu amigo Diogo Contador, Diogo Andrade. Tá ligado aqui na nossa jornada esportiva. Também conosco a Academia Espaço Fitness, 3363-2111. Arplan, assessoria rural, 3363-2996. Rei Copiadora, gráfica rápida. Olha o Interporto, foi não, 984-379453. Clínica Tisbe, Clínica Veterinária Tisbe, do Dr. Helder Luz Costa. Também conosco a Academia Espaço Fitness, deputado estadual Fabião Gomes, Autoelétrica Central e Brejinho de Nazaré, Posto Catarinense, Praça do Centenário e Casa Rural, a parceira ideal do homem do campo. Um grande abraço aí para o Lisboa, Rafael Lisboa e o Iron Júnior no Açaí, sempre mais na Praça do Centenário. Pois é, Léo Almeida lá, Autoelétrica lá em Brejinho de Nazaré, do nosso Silvino Neto. Ele ganhou ou perdeu? Silvino, aquele abraço do Domingos Santos. Ali trabalha a porta de bola, ali o time Tocantinopolino. Quando foi, houve ali o choque em cima do time portuense. Falta pro Interporto na meia direita, campo de ataque, Salmão Pulgas. É, falta ali do jogador Bidelli, número 5, em cima do Lelo. Falta bem marcada, é aqui próxima à linha de meio campo. Conosco também a Jadas JM Lava Jata, do amigo Jadas, no setor Umuarama, próximo à igreja Nossa Senhora Aparecida. Tem que amarelar, né, Salmão? Amarelou, número 5, né? Bidelli, cartão amarelo, ele fez uma falta ali, é desnecessária aqui no Lelo. Lelo tá fazendo graça, ele foi Mas como apanha esse Lelo, hein, Salmão? O menino gosta de apanhar, parece menino birrento, né? Apanha demais. Rapaz, gosta de apanhar esse menino, deve matar muita aula, viu, Salmão? Menino birrento, né, Léo? Gosta de birrento. É verdade, viu? Bom de bola o nosso Lelo aí. Tá certo, em nome da Railso, você já sabe, Autopeças Mercosul, fica na Avenida Anísio Alves Costa, peças de serviço, pneus, tudo em 12% dos cartões. Autopeças Mercosul, 3363-2828, telefone do sucesso. Vai bater ali o jogador Rossini para o time portuense, 2-0, Interporto, Tozin e Lalo, levantou, ajeitou com o peito, tava impedido o jogador portuense, o zagueirão, hein, Samu? É, o Alan, zagueirão, estava impedido ali, fazendo amor em terra estranha. E Alvaninho marcou lá, falou: para com isso, garotinho. Alvaninho não gosta, não, viu, Salmão? Amor em terra estranha, viu? Talmec, locação de mesas, cadeiras e toalhas, agora contando com troca de óleo. Leve seu veículo na Talmec, 984-50-8191. Maravilha, Léo Almeida, em nome da Ferpam, Borrachas, Confiança, Durax, a melhor telha de cimento que o Brasil conhece, Casa de Carne Globo e Padaria Globo, Supermercado, Pães Quentinho na Hora e a Centrofarma, distribuidora de medicamento, Farmácia Forte Farma, Bem-Estar, Jardins e Bendita.
Mineirão Diesel, acessório pro seu caminhão, e a farmácia São Sebastião do meu amigo Tião, tá ligadão aqui na Avenida Nísio Costa. Vai bater ali, quem que bate ali, ô Salmão? É o número 7, Michel, tiro de canto lá pelo lado esquerdo, vai cobrar, vai chover na área do Tec. Olha o Michel, levantou no segundo pau, subiu a zaga do time tocantinopolino, a posse de bola fica com o time português, a bola fica dominada ali com o Rossini, quando ele tentou sair, ajeitou com o braço, a arbitragem marcou e puniu, hein, Salmão? É, o Assis aqui, né, jogador número 16 da equipe do Interporto, o Felipe Assis tocou a mão na bola, já cobrado pelo Tocantinópolis. 10 minutos de jogo, é hora de opinar, opina quem sabe o classeado rádio Léo Almeida, 10 minutos, quem tá melhor nessa etapa complementar de jogo? Ninguém, a verdade o jogo caiu muito de produção, a equipe do Interporto também caiu muito nesse segundo tempo, jogadores que esperávamos mais desses jogadores, o caso do Tozinho, Tozinho marcou o gol e sumiu da partida, né? Parado ali, gesticulando, não tá correndo, talvez aí seja a hora aí do Mad Max entrar, o próprio Rossini também muito apagado na partida, não está realizando uma grande partida, todos nós sabemos que é um jogador de qualidade, esperava-se mais dele, apenas o Lelo tem se sobressaído, e pro lado do Tocantinópolis, o Tete entrou, pensávamos nós que daria mais velocidade, fazer aquele salcedo ali pelo setor esquerdo, mas até agora o Tete não disse a que veio. Jogo morno e com isso, quem ganha com isso é a equipe do Interporto, que está 2-0 no placar, é tocando a bola, deixar o tempo passar, quando o Tocantinópolis acordar, já está terminando o jogo aí, já era. Em nome dos maiores anunciantes do rádio, a Casa Rural tem a semente São Mateus, a melhor semente de germinação. E o Autopeças Mercosul, tudo em 12 vezes nos cartões. Você fala lá, 3363-2828, fale com meu amigo Raildo. Tem alinhamento, balanceamento para o seu carro, tem pneus e tem também Autopeças, peças em geral. Maravilha, ali prepara-se o time portuense. Aí o time tocantinopolino, a bola bateu. Ok, informação por baixo, Salmão. É, na verdade o lateral direito ali da equipe do Interporto, o Peu, jogou a bola no atacante do Tocantinópolis, a bola foi pela linha de fundo, tiro de meta, gerando a cobrança. É, cumprimentando aí os nossos ouvintes e os nossos telespectadores, é o Edili Tavares que está em Canaã dos Carajás, no sul do Pará, ligado na nossa jornada esportiva. Como tem gente ligado, hein? Esse aplicativo vai longe. Olha o Rossini pelo time portuense. O Interporto trabalha a bola na lateral esquerda, no campo defensivo. Ele domina a bola ali, o lateral esquerdo do time portuense. Ali o jogador que é o Felipe. Ele sai jogando, trabalha a porta, bola meteu para o Rossini. Ele toca a bola para o comandante Tozinho. Voltou, fez a tabela, virou para o outro lado, meteu para o jogador Lelo. Lá vem o camisa número 11, fazendo um salseiro danado. Dominou, tocou de lindo, tocou errado. Ali mata no pé. Retoma a posse de bola, o time tocantinopolino 2-0, os gols marcados no primeiro tempo pelo Tozinho, o próprio Lelo 2-0, vai fechando a tampa, lançamento em profundidade, vai sair Jean pra ficar com ela, firme o goleiro portuense. Você tá ligado na Porto FM, aqui no estádio General Sampaio, todo mundo já sabe da tragédia que teve com o presidente do Palmas e mais 4 jogadores do Palmas que jogava hoje, 4 da tarde, contra o Vila Nova de Goiás, lá no estádio Onésio Brasileiro Varenga, lá no Oba, no setor universitário em Goiânia, o jogo foi adiado para uma data indeterminada, segundo a Confederação Brasileira de Futebol, e agora pensando no campeonato tocantinense, esse jogo pode acontecer no próximo domingo, Palmas e Araguacema, o Tocantinópolis, aliás, o Interporto vai ficando com uma das vagas, eu sempre disse que portuenses e palmenses poderão fazer a grande final do campeonato 2020, dia 2 de fevereiro começa o campeonato tocantinense 2020, tudo na Rádio Porto FM, ali trabalha a posse de bola ali, o time tocantinopolino vai para o ataque ali, o jogador ali que é o Gil, ele tocou, levantou na boca da área, já cortou o time portuense, a bola fica dominada com o médio volante Kleber Souza, ele toca a bola de lado para Rossini, o Interporto ultrapassa ali divisória do gramado 2-0, vai fechando a tampa do caixão, ele toca a bola do lado da lateral esquerda, vem carregando ali o Felipe, ele toca a bola no meio, trabalha a posse de bola, voltou para Rossini, ele toca a bola do lado, posição legal, lá vem o time portuense, bateu por baixo, a bola espirrou, não acreditava ali o Tozinho, ficou fácil pro goleiro, o goleiro Paulo Henrique, a bola fica dominada, o time tocantinopolino, o jogo é bom, ali o Bandeira levantou o bastão, dizendo que tinha impedimento aí do time tocantinopolino, Salmão Pulga. É, o Fernando Gomes ali disse que o jogador do Tocantinópolis estava impedido, jogador de número 9 é o
Jamie. Tava impedimento bem marcado. Vai cobrar o goleirão Jean. Ô, Salmão. Oi. Você gosta de biscoitinhos, né? Com certeza. Quem ah, não então pega, anota o telefone aí. 98461-5407. 98461-5407. Ligue e fale com o Valdir que ele entrega na sua casa. Amarelo. Tá bom? Quem? Amarelo. Quem? O Lelo. Lelo recebeu o cartão amarelo. Pra quê? Segundo o Tarcísio Matos, que o árbitro da partida, ele deu uma cotoveladinha de leve aqui no jogador número 6. É o Sandro da equipe do Tocantinópolis. E parece que tá sangrando ali o Sandro ali. Agora não dá para entender, né, Domingos Santos? Um jogo tranquilo, um jogo calmo. De repente dá uma cotovelada, o árbitro dá um cartão vermelho. Pode prejudicar a equipe do Interporto aí para a sequência da competição. Ou seja, de repente se manter esse resultado, a decisão do campeonato e perde um jogador importante como o Lelo. Numa jogada sem necessidade alguma. O jogador faz esse tipo de coisa. Não dá para entender cabeça de jogador, não. E cabeça de juiz. E coração de mulher. Ali trabalha a porte, bola do Almir, ajeitou. Cadê o Rogério RR, hein? Mandando falta para todo o Brasil. Ele que tá tranquilo. Daqui a pouco decola pro Gurupi, vai ver a sua mulher. Aquele beijo maravilhoso. Ela tá aqui no... Tá no 3D, ué. Tá na 3D. Ela lá, o meu amigo Garapinha, a mãe dele, né? E o saudoso Martim da Garapa, que Deus a tenha, né? Em bom lugar. Faz falta, hein? Faz falta. Faz falta. Manda um abraço aqui pro Silvano Bequim, pro Josué Garrido, ligados na nossa jornada esportiva. Adeus Imar, já falei, Luiz Câmara, o Dudu e Silvanópolis, todos ligados aqui na nossa jornada esportiva, com apoio cultural da Academia Espaço Fitness, Arplan, assessoria rural, Rei Copiadora, gráfica rápida. Então tá aí o pessoal ligado aqui na nossa jornada esportiva. Como é que chama aquele cara que jogou no Taquarussu, que é o 20 nosso, hein, Léo? Você fala o nome dele direto. Aqui, né? Mandou um alô aqui pra nós aqui. No lance, hein? Mandou um alô pra nós aqui. Foi o Janair, né? O nosso Janair Alves. Ele que é da Janair Imóveis. Ele tá ouvindo lá, ele sabe que eu tô ouvindo. Fazendo aqui. Manda um abraço aqui também pro Ailton da FAO, né? Proteção e Segurança. Telefone 98405-0599. Em nome da Janair Imóveis, o homem que entende tudo em locação, em chacras, fazendas. Se você quer comprar uma propriedade, não faça coisa errada. Fale com o Janair Imóveis. O telefone dele é fácil, hein? É 6688. Alô, tio Jana, é isso? É, vamos conferir aqui depois. Aqui na um nossa abraço aqui também pro Gessir, né? Lá no setor Vila Operária, também tá ligado na nossa jornada esportiva. Tem muita gente, viu, Domingos Santos? Se a gente for ler aqui todas as nossas as mensagens que a gente tá recebendo, já são mais de 500 mensagens que a gente tá recebendo aqui dos nossos ouvintes, o Josafá Faizinho, Silvano Bequinho, toda a galera aí ligada aqui na nossa jornada esportiva. Sim, Cristian? Vai mudar, pelo jeito o Max vai dar uma entrada. E aquele outro, o número 18. É, tá vindo lá o Mad Max do Mix Santos e mais lance, um 18. Levantou fechado ali o time portuense, tira de qualquer maneira, a bola voltou pro Interporto, 2-0, tá chegando a final do campeonato Tocantinense 2020. Lá vem o Tocantinópolis no contragolpe, lançou na direita, houve a falta, vai ter cartão amarelo. Vermelho. Salmão Pulga é vermelho. O Rossini, hein? Vermelho. Vermelho pro Rossini, camisa Rossini, 10. Ele recebeu o segundo cartão amarelo e foi muito bem expulso, viu? É o que eu falei há pouco, né, Salmão? Cartões desnecessários. A equipe do Tocantinópolis não é uma equipe violenta, está jogando um futebol limpo. O Interporto há pouco recebeu um cartão desnecessário, o jogador Lelo, e agora culminou aí com a expulsão do Rossini. Pouco mais aí, quantos minutos aí, Cris? 18 minutos. 18 minutos, já chegando a 19 minutos, ainda temos aí muito tempo aí, muita bola rolando, e de repente a falta aí do Rossini pode complicar aí as pretensões para a equipe do Interporto. Maravilha, em nome da Janair Imóveis, a sua garantia imobiliária, obrigado pela audiência. Você já sabe, experiência no ramo imobiliário é na Janair. Você vai encontrar casa, chacras, lote, fazenda, tudo com a experiência de quem conhece Janair Imóveis, a sua garantia imobiliária. Fecha caixão, tio Jana, tô aqui na Porto FM. Vai bater ali o time Tocantins, uma informação solicitada em nome da Janair Imóveis. Tá vindo aí, né, Salmão? Mad Max. Sim, Max 19. É, assinando a súmula ali, deve chegar logo logo na equipe do Interporto. Quebrou tudo agora, né, o esquema do professor Vladimir, se bem que é um jogador de ataque, pior se fosse de lá da zaga, né, Léo? É, mas de qualquer maneira é um jogador que tava fazendo aquela composição meio campo-ataque, né?
Olha lá, agora numericamente o Interporto com 10 homens, foi expulso o Rossini do Interporto, o Tocantinópolis com 11, o Tete na rede pelo lado de fora, chegou bem ali o time tocantinopolino, o Tete visualizou, mas a bola bateu na rede, hein, pelo lado de fora, Salmão Pulga. É, ali pelo lado direito de ataque do Tocantinópolis, o baixinho Tete fez um salseiro ali, soltou um tiro, mas a bola foi pela linha de fundo, segue Interporto 2, Tocantinópolis 0. Cumprimentando os nossos amigos ouvintes e telespectadores, Carlos Braga, a Raimunda Pereira, o Márcio Fernando, todos ligados, o Faizinho, já falei, Silvano Bequim, Josué Garrido e o nosso showman Chico Chocolate. Alô, Chiquinho Chocolate. Ali é fera, viu? Estou aguardando você fazer aquela live, hein? Colocar o Domingo Santo na área. Ali, aquele abraço, meu amigo Chiquinho Chocolate, meu grande confrade, narrador esportivo, levantor fechado, tira de qualquer maneira, abraçando todos aí de Gurupi, a capital é da... É o doutor Jonair Rocha. É, mexe, Interporto. É, a capital da amizade, a prefeita Josi Nunes, minha grande amiga. Mexe, Interporto. Quem sai, quem entra, como vai sair o Tozinho número 9 e o P, o número 2. Vai sair duas, o homem vai trocar dois. Vai sair o Tozinho, tá saindo, vai recompor a defesa. Daqui a pouco o Léo fala quem entrou e quem sai, Salmão. Entrou o Max no lugar do Tozinho, o Max número 19 no lugar do Tozinho. Deixa eu ver o outro jogador ali, o jogador número 14, que é o Gustavo Lobó. Ó, oh, Lobó, alô, Josi Nunes, aquele abraço, prefeita, aí na capital da amizade, o Gurupi, que voltou para a primeira divisão, ali retoma a ponte de bola, ligado comigo nas águas da galera, a Angélica, lá na Avenida JK, lá na Casa dos Óculos, ela e a Daline, a mulher da minha vida, alô, Dadazinha, ali trabalha a ponte de bola, trabalha o time tocantinopolino, trabalha no setor de ataque, quando a bola bateu, linha de fundo, arbitragem determina, tiro esquinado, tiro de meta, por aí, ô Tissalma. É, tiro de meta, o Jean vai cobrar, a bola saiu ali, tiro de meta, será cobrado pela Jean. Ô, Domingão, ai, o retorno tá ok, Domingão? Maravilha. Quantos gols o Tocantinópolis já fez no Interporto? Para aí, eu não sou matemático, Oswaldo de Souza, viu, seu moço? Tem que estudar, Domingão. Aí eu estudo todo dia, mas aí vai, eu tô ficando velho. 28 gols com os dois de hoje e essa tá sendo a 10ª vitória do Interporto. Você é um computador humano, meu amigo Salmão, vereador portuense. Foi eleito, agora não tem reserva, não. Vem que eu também... Titular absoluto, hein? Fecha meu caixão, hein, Salmão. Ali retoma a posse de bola aqui, 2-0 pro Interporto. Os gols marcados pelo Tozinho aos 11 e aos 44 minutos. Lelo fez 2-0 e vai ficando com a vaga. Ali retoma a posse de bola, lateral esquerdo. O jogador Sandro retorna a bola até o goleiro Paulo Henrique do time tocantinopolino. Ô, Domingos Santos. A informação em nome da Transportadora Lima. Vamos fechar logo esse assunto aí. Quantos gols o Tocantinópolis fez no Interporto? 37. 27 gols, perdeu por 10, tá no rumo. Tá certo, ali trabalha o jogador que é o Tete, carrega o time tocantinopolino, toca a bola, foi ali obstruído, já recupera a posse de bola o time do Interporto, quem trabalha esse novo que entrou, como é o nome dessa fera aí? É o Max. O Max. Ele já jogou no Tocantinópolis, né? E jogou no Palmeiras. E jogou também no Palmeiras. Hein? Ganhou dinheiro, comprou uma casa lá no Rio Grande do Norte. Ah, Tocantinópolis, também. Palmeiras, CRB. E o último clube que ele estava defendendo aí no ano 2020, o River do Piauí. Lá ele recebeu o bode, o mijo do bode. É uma crise danada, aquele abraço ao River Atlético Clube de Teresina. Ali trabalha a ponte de bola, tivemos lá com o Léo Almeida, arrumamos as namoradas. O Léo Almeida. Lá é fácil, hein? Lá é fácil. Teta. É, maravilha, abraçando a todos aí da Rádio Pioneira de Teresina, do Piauí. É, tivemos lá em Luiz Correia, lá em Parnaíba, maravilha. Vai bater ali o time portuense, esse que entrou aí é pilha nova, hein? É Gustavo Lobó. Gustavo Lobó bateu rasteiro, tentou o Max, pediram o toque que não houve nada, pediram o pênalti ali, hein, Salmão? É, mas não houve não, viu, Léo? Domingos Santos, não houve o pênalti, o Alan caiu ali, mas... escorregou, né? Chuteira com trava
Trava de borracha, escorregou. Desce o Interporto. Lá vem o time, bola fica com o Lobó. Lobó bate de longe. Uma bola marota saiu da meta do goleiro Paulo Henrique. Abraçando o deputado estadual Fabião Gomes. Ele que foi prefeito de Tocantinópolis. Agora o Paulinho Bonifácio. O meu ex-deputado. Ele ex-prefeito de Tocantinópolis. O homem que fez tanta casas popular. O índice habitacional zero em Tocantinópolis. Ele, José Bonifácio. Está acompanhando. Mexe o time do Tec, o time do homem, hein? Sai o número 10, o Silas Malafaia. E o número 8, Ked. Tá certo. Em nome dos maiores, anunciante no quarto, em nome do Alto Peças Mercosul, na Avenida Nilson. Ô Salmão, oi. Confirma aí, porque o Ked aí é do Interporto, né, não? Ah, desculpa. É o Gulli, né? É o Gulli. É quem entra, quem sai? Entrou o número 16, o Fabrício, no lugar do número 8, Gulli. E saiu o número 10, o Silas. Deixa eu ver aqui quem entrou, Léo. Só dá uma olhadinha aqui. Aí você pega uma história do Jatobá. É o número 18. Entrou o número 18, Caru. Caru? Exatamente isso. Falou, Salmão, fica olho vivo. Em nome do Alto Peças Mercosul 2-0, você vai encontrar peças e serviços 12 vezes nos cartões, só no Alto Peças Mercosul, na Avenida Anísio Costa, 3363-2828, abraçando meu amigo Raílson. Alô, Rai, aqui tá dando Porto, hein? 2-0 para ir a final do Tocantinense, esperando ainda Palmas e Araguacema, que deve jogar no próximo sábado ou domingo no estádio Nilton Santos. Em nome dos maiores anos, Sandro 4, em nome da Casa Rural, semente São Mateus em promoção, a semente que tem alto poder de germinação, testou mal ali o atacante portuense. Quando o juiz levanta a mão esquerda, tá sinalizando o que aí, ô Salmão? Tempo técnico. Novo. É, vai beber uma aguinha lá pra repor as energias. O tempo lá tá tão fresquinho. Vamos lá, né? 17 horas 40 minutos em Porto Nacional. Tempo técnico, é hora de opinião, é hora de ouvirmos o comentarista Cristian Noleto. Cristian, quantos minutos? 26 minutos, Interporto 2, Tocantinópolis 0, um jogador a menos, Rossini foi expulso. E aí, o que fazer? Tocantinópolis mexeu, o Vladimir também mexeu, fez entrar o centroavante Max, trocou 9, um atacante por outro, e colocou também, aí, Domingos Santos, me dá a papeleta aí, entrou também, aí o jogador, o Gustavo, número 14, no lugar do Peu. Muda alguma coisa aí, essa formação do Interporto, ou vai continuar aí? Jogando aí no 4-1 a menos, né? 4-3-3. Boa tarde, Léo. Não, o Interporto não muda, vai continuar com o mesmo pensamento. Aliás, 4-3-2, né? O Interporto vai continuar com o mesmo pensamento, querer agredir o time do Tec, certo? Só que foi uma perca grande pro Interporto aqui. Quem foi expulso foi o Rossini. Rossini era a pessoa que estava criando as jogadas, ajudando aqui no meio de campo para poder levar a bola ao ataque. E perdemos essa peça fundamental. Vai sofrer um pouco o time, a equipe do Interporto, só que eu não vejo grande problema aí. Tem peças boas para ser substituída aí durante o jogo. E eu imagino aí que o Interporto saia com a vitória. Então tá aí, com apoio cultural da Borracharia, ponto certo do amigo João Biongo, no setor Moarama, telefone 98410-1279. Bita Esportes, a sua loja de materiais esportivos, ao lado do estádio General Sampaio. Porto Cel Celulares, do amigo Frank, assistência técnica e acessórios, setor Jardim Brasília, telefone 98458-0800. Drogaria Imperial, saída para Silvanópolis. Trabalhamos também com apoio cultural da Comercial JP, saída para Silvanópolis, secos e molhados e um completo açougue. Comercial JP, em frente à Drogaria Imperial. Olha a hora certa, 17 horas 40 minutos, horário de Brasília. Marque o tempo no General Sampaio, Campeonato Tocantinense. Decorrido na etapa final, 29 minutos, jogado na etapa final, aqui no placar da transportadora Lima, tá ele aí, Interporto 2, Tozinho Lelo.
Tocantinópolis 0. Futebol é aqui na Rádio Porto FM. Ali uma falta para o time tocantinopolino, quase 30 minutos, meia hora no placar da Janaíra Imóveis, a sua garantia imobiliária, locação, tem chácara, apartamento, casas, tem tudo que você precisa. Janaíra Imóveis, muitos anos de experiência no ramo da capital Palmas, conhece como ninguém. Alô, tio Jana, aquele abraço. Léo, aumenta meu microfone, tio Léo, em nome da Casa Rural, a Semente São Mateus. O visual é bom ali pro time tocantinopolino, ali tem dois na paquera, hein, ô Salmão? Um é o Marcinho. E o outro é quem? O outro tá... Você não sabe. Tá descostas, tá, né? Tá descostas, viu? Não vai dá... bater Marcinho, tá mais pra ele, hein? É o número 4 lá, número 4 é quem? O número 4 é o Bruno Carvalândia. É, tem o Carvalândia e tem o Marcinho, camisa número 2. É o Carvalândia que vai cobrar. Carvalândia com a perna esquerda ou ele mesmo. Carvalândia bateu na barreira. O Interporto com 10 homens foi expulso, o Rossini, o Tocantinópolis com 11 numericamente, e o Interporto vai se fechando pra tentar levar essa vitória maiúscula, pelo menos no placar de 2-0. Ô Léo Almeida, estamos chegando à marca de quase 30 minutos. Qual é a do jogo, hein? Ah, o jogo morno, Domingos Santos. A verdade é que caíram muito de produção, tanto o Interporto quanto o Tocantinópolis. É um jogo show. Início de temporada, né? É, pode ser também, início de temporada. Agora, um jogo que poderia ter sido melhor jogado, até porque as duas equipes com bastante espaço, o campo do estádio General Sampaio tem as dimensões legais. Mas, de qualquer maneira, neste segundo tempo, não me agrada tanto por parte de uma equipe quanto da outra. Olha aí, o chute por cima. Né? Então, não me agrada, um jogo muito, diria até no linguajar do boleiro do futebol, um jogo xoxo, um jogo sem graça. Já está sem graça pelo fato de não termos torcida, apesar de que a galera lá do caminhão, né, o caminhão lotado ali do outro lado, ali o pessoal lá na galera, lá no muro, mas, de qualquer maneira, sem o barulho da torcida. E com esses jogadores aí, parece que já estão, né, satisfeitos com os resultados, principalmente a equipe do Interporto, o jogo torna-se muito sem graça. E aí, eles lá não pagaram nem um centavo. Pois tá, estão lá em cima, lá, a galera, né, todo, muita gente, né? Tem gente ali, ali no time do Jararaca. Tá lá, o nosso amigo Joaquim Medrado, tá lá assistindo o jogo. É aquela história, né, Domingos Santos? É muito sem graça o futebol sem a presença do público. Mas a gente tem que entender, nós estamos vivendo essa pandemia e, por enquanto, tem que ser dessa maneira. E aproveitar e mandar um grande abraço aí, mais uma vez, aí para o prefeito Ronivon Maciel. Alô, Ronivon! Em nome da Tecidos Leonão, você encontra tecidos finos e populares. O menor preço lá no Shopping Tereza Cristina. Chegou tudo. Olha o Tocantinópolis! Polis bateu pra fora, como eu tava dizendo. Tava impedido, hein? Tava não, Léo. Tava lá o assistente lá marcando. Não, ele marcou tiro de meta, não marcou impedimento, não. Foi tiro de meta, não estava. A Tecido Leolan tem tecidos finos, popular, confecções em geral, tudo em cama, mesa e banho. Falei lá com a minha amiga Lonimar, o meu amigo Manel, telefone 3363-1503. Alô, Lonimar, ligadão aqui comigo nas ondas da galera. Ali trabalha a porte, bola, carrega o time tocantinopolino, a bola se perde, arremesso manual para a representação do time do Tocantinópolis Esporte Clube, o time tocantinopolino, que também está no início de temporada, participou daquele brasileiro da Série D, pois não, Léo? É, além do brasileiro da Série D, o Tocantinópolis realizou aí algo em torno de 4 a 5 amistosos, ao contrário do Interporto, que só fez um. Ali trabalha o jogador tocantinopolino, Tete. Olha o Tete, levantou no segundo pau, jogada legal, a bola passou por todo mundo, o bandeirinha assinala o que ali, ô Salmão? Falta de ataque da equipe do Tocantinópolis. Léo Almeida, como diz o Maradona, como é que ele te chama? Foi farta. Um grande abraço aí pro nosso Dieguinho, né? Diego Maradona. Agora é médico. É doutor Diego agora, né? É, ele formou no Paraguaixa. É no Paraguaixa, né? Alô, Diego, nosso grande Maradona, meu grande amigo. Ele que nasceu lá em Presidente Dutra, lá no Maranhão. É, e quem puder aproveitar, né? O Luan Importados ainda está aberto, viu, gente? No Box 10 da Feira Coberta. E em frente à Feira Coberta, Calce Leve Calçados. Aberto todos os dias até as 18 horas. Inclusive no sábado e domingo, só que sábado e domingo até as 13 horas. Vai mexer o Tocantinópolis. Quem entra e quem sai, Salmão? Vai entrar o jogador número 17, Diogo. Vamos ver aqui quem vai sair. Diogo. Diogo, número 17. Eu acho que é o Jamie, viu? Que esse Jamie aí, eu vou te contar, viu? Não jogou nada, nada, nada esse número 9,
Vai sair também com o Gil Macena. Número 6, né? Vai sair o jogador de número 6, o Sandro. É outro também, viu? Como é que é o nome que vai entrar? É Diogo. Diogo, qual o número? 17. Ah, ok. Esse número eu não gosto nem de ver ele. Ah, 17, né? No linguajar do bicho, né? O 17 é o macaco, né, Domingos? É o meu filho. Ali também de outra pessoa. Ali vai bater aquele abraço, trabalha a posse de bola, era um 17. Ali trabalha o time Tocantinopolino. E ali abraçando meu amigo, lembra lá da farmácia Saboia, lá na 15 de novembro, em Tocantinópolis. Ouvindo o Domingos Santos, muito obrigado pela audiência. Ali trabalha o time Tocantinopolino, lançou em profundidade pro comandante de ataque ali, o Gein que saiu, entrou quem? O Caru, no lugar dele? Olho no lance, trabalha a posse de bola, domina, ajeitou, trabalha o time Tocantinopolino, a bola fica dominada ali com Gil, ele dominou, virou jogo na direita, carrega o lateral, a bola fica dominada ali com Bruno, ele toca a bola para lá, para cá, o Salseiro, esse camisa 17, qual é o nome dessa fera aí, ô Salmão? Da equipe do Tocantinópolis é o Diogo. Diogo, camisa 17. Ali trabalha a posse de bola, carrega ali o lateral, o jogador ali que é o Marcinho. Ele passou da linha da bola, houve a falta, o árbitro marcou, a galera chiou aqui. E o Lelo pede substituição, viu? É, tem que pedir, né, o Salmão? Até porque, por pouco aí, ele comete uma falta aí mais grave e tomava o segundo amarelo e é expulso, né? É, se trata de cotovelada, geralmente é cartão. Né, Léo? Tem que ter muito cuidado porque, de repente, ele pode levar o segundo cartão amarelo e ser expulso. É, vamos mandar um abraço aqui também para TW Baterias, né, do amigo Vander, né? Sempre lembrando que está vendendo lá a bateria do Domingos Santos. É, 12 vezes no cartão, hein? Olha só, hein? 12 vezes no cartão. É lá do Negão? É lá do Negão, lá do Vander. Ah, deve estar ouvindo a gente lá. Um abraço, Negão. É meu vizinho, hein, Léo? É, vamos lá. Vamos com o apoio cultural aqui, rapidinho aqui, aproveitar a paralisação. Com o apoio cultural do Armazém Carneiro. Alô, advogado Neto. Grupo Araguapax. Alô, Chicão. Academia Top Fitness em Tocantinópolis. Açaí sempre mais na Praça do Centenário, ao lado da Autoescola Modelo. Porto Céu Celulares, Mudalar Pinturas, Autoelétrica Central em Brejinho de Nazaré, Rei Copiador e Gráfica Rápida, Vereador Tony Andrade, Arena Fênix Academia, o melhor de Porto Nacional, Autoescola Modelo, do amigo Isaílto, Posto Catarinense na Praça do Centenário, Casa Rural, a parceira ideal do homem do campo. Vai bater aí o jogador Marcinho para o time Tocantinopolino. Na meia esquerda vai usar o pé direito. Vai autorizar o árbitro. Bateu! A bola foi lá no Jardim Capital. Mexe o Interporto. Mexe o Interporto. Vai sair o jogador número 7, o Michel. E o número 11, Lelo. E vai entrar o jogador número 20, o Embley. E o jogador 20... É 21, deixa eu ver aqui. É jogador número 21, Domingos Santos. O Frank, entra o Frank e o Embley, sai Lelo e sai. Saiu Lelo e saiu Michel. E Michel. Isso aí, vou só conferir a numeração, só. O Embley é o número 20, né? E o número 21. É o Frank. Frank. Ah, ok. Qual é? O Wembley, lembramento, leva muito o nome do estádio de Wembley, lá em Londres, na capital da Inglaterra. Conhece, Domingos Santos? Demais da conta. Minha filha mora na Suíça, né? Ah, realmente. Você já passeou pela Europa. Lógico, né? Bélgica, França, Holanda. Vi tanta mulher linda e pelada na vitrine, lá em Holanda, em Amsterdã. Sim, Christian. O Lelo foi esperto, viu que ia tomar um cartão amarelo, caiu no chão e pediu para ser substituído. Se a equipe do Interporto pede o Lelo nessa altura do campeonato, eu imagino que o jogo ficaria mais difícil para o Interporto. Então tá aí, palavras do Cristian Noleto, nosso analista. Fim de peixe? Peixinho é. Adeus, fim. Ali trabalha a forte bola, domina o Léo Almeida, colocou a família toda no rádio. É, essa é uma profissão ingrata, dinheiro ninguém ganha. Eu já falei pra eles, né? O Matheus tá lá ligado. Tá parecendo política, né, Domingos Santos? Ah, e o Richard Sanches, tá feliz hoje, Sanches? O Sanches tá lindo, né? Tá alegre, né? Tá alegre, né? Bela vitória. Olha no lance, lá vem o Tocantinópolis, bateu! Golaço! Gol! Centroavante, Jamie, diminuiu aqui no estádio General Sampaio aos 38 minutos do segundo tempo.
Olha, um gol que faz vibrar o Fabião, José Bonifácio, o Paulinho está aqui no estádio, o prefeito de Tocantinópolis, o Lima, sei não, hein? Salmão Puga, que lindo gol, hein? É, ele deu um corte seco no zagueiro e bateu no canto esquerdo superior do goleirão Jean, que nada pôde fazer a não ser buscar no fundo da rede. E tem mais, Domingo Santo, o sol esfriou e o Interporto esfriou junto com o sol. É, Léo Almeida, 38 a tempo, hein? Há tempo, há. Agora, eu falei há pouco, né? O Interporto parou no jogo. Os jogadores aí que estão atuando, estão andando em campo. Não é querendo justificar o gol do Tocantinópolis, não, porque foi um belo gol. E os que entrou? Ah, os que entraram até agora não disseram a época que veio, né? Mas, de qualquer maneira, olha lá, tem que marcar cartão, hein? Amarelou, né, Salmão? Cartão amarelo para o jogador número 2, Marcinho, da equipe do Tocantinópolis. Então agora é buscar aí, tranquilizar, né? Tomou esse gol aí, o Tocantinópolis vai partir para cima e aproveitar os contra-ataques, apesar de estar com um jogador a menos, mas de qualquer maneira o Max, me parece que apesar do biotipo, jogador alto, mas é um jogador que tem velocidade. Agora, restam aí pouco mais, aí já estamos chegando aos 40 minutos do segundo tempo, mas os acréscimos do árbitro, geralmente é 3, 4 minutos, devido às substituições, o Interporto tem tranquilidade, passar a bola, tocar a bola de pé em pé, é a hora do famoso dois toques aí da equipe portuense. E principalmente, muita atenção aí na marcação, porque agora vai ser aquela história de bolas altas para cima da área da equipe do Interporto. Cumprimentar também lá em Goiânia uma vez o Matheus, meu filho, e a tá na casa da namorada, viu, Cristian? A Maria Vitória. Matheus é time grande, hein? É, literalmente, esse dois Leo, metros. Esse Leo gosta do jabá, hein, Domingo Santos? Fazendo a moral, levantando a média com a hora. Ele é igual prefeito de cidade pequena, bota a família toda empregada. Ó, todo mundo cercado agora. Tudo nepotismo da boa. Manda um abraço pro Nozô também, o Nozô tá ligado. É o Nozô que eu quis falar. É o Nozô. Meu amigo Nozô, aquele abraço do Domingo Santos. Ali trabalha o time tocantinopolino, vai pra uma fumaça, vai pro tudo ou nada. 2 a 1, o empate vai para os pênaltis, Léo. Vai para os pênaltis, direto, sem prorrogação. Abraço aqui para o nosso amigo aqui, né, o Ney Oliveira, né? Tá ligado no programa, na nossa jornada esportiva, né? Mandando um abraço aí para o Salmão Pulgas, o R10 pela belíssima transmissão. Pois é, o Ney de Oliveira que é o nosso... É o homem do futsal no Tocantins, futsal, viu? Maravilha. Não é só no Tocantins, não, é na região norte. E do Brasil. E do o Brasil. Reinaldo Cistela tá lá no Alô Esporte. E o Lobo tá te mandando um abraço. Alô, Carlos Lobo, fazendo aquela maniçoba, ele, a Dona Carmen, lá no Aureli 4, hein? É, vou te falar. Alô, cara. E o Lobinho? Lobinho tá trabalhando, tá lá. Opa. No HGP. A Alcateia tá pronta lá, né? Tá pronto, viu? Tá tudo arrumado lá, viu, Salmão? É, Lobinho. Manda um abraço aí pra dona Nelma também, né, Salmão? É, deve preparando lá a jantinha pro dia. Ah, vai levar chegar. Domingo Santos? Hã? Vai levar Domingo Santos? Deixa pra outro dia, né? Não tô preparado. Ah, ó, diz que ia ter até aquela... Aquela comida. Bico de chifre. Não, polvo. Frutas do mar. Ali trabalha na intermediária, aqui 2 a 1. O Tocantinópolis diminuiu aos 38. Um gol que faz vibrar o José Bonifácio e o Fabião. 42. Lá vai o time tocantinopolino, tenta buscar o gol de empate e levar o jogo para os pênaltis, hein? Que seria umas loterias. Em nome do Autopeças Mercosul. Você já sabe, você vai encontrar tudo em balanceamento, pneus, peças e acessório, tudo no cartão de crédito em 12 vezes, só no Autopeças Mercosul, 3363-2828, abraçando meu amigo Railson, tá lá ligado, em nome da Tecidos Leonan, cama, mesa e banho, chegou uma afinidade de produtos, todo estoque barato, é lá no Tecidos Leonan, meu amigo Manel, alô Lorimar, telefone 3363-1503, o Deja Autopeças, tem peças mecânicas em geral para você, na Avenida Nísio Alves Costa, 3363-2937, Aludeja, torcendo pelo time tocantinopolino e a Transportadora Lima, novo conceito em transporte na nova capital, você já sabe, hein? 43, olha o Tocantinópolis, a bola passou perto, Salmão Pulga tirando... Perto, ali. Muito perto, ali o goleirão Jean tirou essa com os olhos, o jogador número 17... que é o Diogo, soltou um canudo de perna esquerda, ela passou muito perto
Mas a bola foi pela linha de fundo, segue Interporto 2, Tocantinópolis 1. Antes da minha colocação, amarelou. Oi, amarelou o goleiro Jean, né? Jean. Então tá aí. Um abraço aqui pro seu Lourenço, né? Ele que é flamenguista e é o papai aí da nossa Raimunda amiga, nossa Raimunda Pereira. Agora, o Domingos Santos, a equipe do Interporto parou. O Tocantinópolis vai com tudo agora para cima. A equipe portuense muito displicente. Não sei se cansou ou a equipe não está bem condicionada fisicamente, mas de qualquer maneira caiu muito de produção a equipe portuense. Olha o Tocantinópolis, bola contente. Ele fez uma fita, buscou ali de fundo, cruzou na boca da meta, na trave. O Tocantinópolis balançou a trave, quase que chega o gol do empate. Salmão, esse jogo é outro. É outro, mudou, deu um apagão geral no Interporto e o Tocantinópolis volta pelo lado esquerdo. Ali trabalha o time Tocantinopolino, busca ali o gol do empate. A zaga tira de qualquer maneira, deu pênalti pro Tocantinópolis. Bola na mão, cortou a trajetória, foi pênalti, Salmão. É, o Tarcísio estava muito bem próximo do lance ali e confirmou o pênalti, viu? Léo Almeida, foi pênalti? Eu acredito que não, viu, Domingos Santos? O visual, concordo com o Salmão, o Tarcísio está bem mais colocado que nós ali, mas ele vacilou um pouco, ele deu um tempo ali, deu uns 3 segundos ali para apitar esse pênalti, né? Ele vai consultar lá o assistente, né? Vamos lá, vamos lá. Será que é o Varo? É o... Como é que é o nome dele, Salmão? Assistente número 1? Fernando Gomes. Fernando Gomes, está consultando ele, vamos lá. Complicado, nós falávamos que a equipe do Interporto caiu muito de produção nos últimos 15 minutos e tá dando essa oportunidade aí para a equipe do Tocantinópolis. Vamos lá. Parece que ele vai dar o pênalti. Vamos lá, vamos ver. Tá, vai caminhando. Tá caminhando por posição, né, Salmão? Você que é árbitro, foi árbitro? Sim, vai confirmar, né? Vai confirmar o pênalti. Tá confirmado. Tá confirmado, né? Pois é, Léo Almeida, o Interporto teve aí 2-0. Falei com o João. É a falta que fez aí o jogador que foi expulso, o Rossini, né? É, aquele homem de marcar. 45 minutos já, 45. Agora com essa nova regra, né, Léo Almeida e Domingos Santos, ficou muito complicado. Tocou ali qualquer situação. Eu não sei, viu? O árbitro teve dúvida, tanto é que ele foi consultar lá o assistente, viu? Pai, ali é o James. Amarelou o Alan. Amarelou o Alan. Não adianta ficar reclamando. Ele já deu, consultou o assistente. Agora é confiar aí no Jean. James vai para a cobrança. Tocantinópolis tem a chance de levar o jogo para os pênaltis. 45. Alô, Lima, alô, Bonifácio, alô, Fabião, galera. Ouvindo aí através do YouTube. Ouvindo o Domingos Santos. Vai bater ali o James, o artilheiro centroavante do time tocantinopolino. Lá, o pessoal do Padre João levando as mãos para os céus. Para o gol de empate. Vamos do time tocantinopolino. Oi. 7 minutos de acréscimo. Ainda tem mais 7? Não, 7 minutos. É. Ah, pois já tá. Vai bater ele com a mão na cintura, o centroavante, sei não, hein? James vai autorizar o árbitro Tarcísio Matos. Olha o Tocantinópolis. James! Gol! Do Tocantinópolis. James aos 40. 36 minutos, um além do árbitro do acréscimo. Empata o jogo depois que está perdendo de 2-0. Vai para os pênaltis se terminar esse empate. 2-2. Ô, Salmão Pulga, a bola bateu na trave. Caprichosamente foi para os fundos da rede do goleiro Jean. É, uma bola de segurança, muito segura ali. O Jamie, a bola tocou no poste direito do goleirão Jean, que nada pode fazer. Agora em Interporto 2, Tocantinópolis também 2. E esse jogo vai para os pênaltis, hein? Levantou ali na boca da meta, daqui a pouco o Léo Almeida fala, o Interporto tem a chance de ir, dominou ali o Lobó, perdeu a posse de bola, lá vem o time, bola contente, ele armou a jogada do gol de empate, ele é jogador habilidoso, mandando um abraço pro pai dele, o Macarrão. Alô, Macarrão, é o pai do Tete. Que jogador esse Tete, hein? Mudou a história do jogo, hein, Léo? Nos últimos 20 minutos só deu Tete no jogo, hein? Ele mudou a história do jogo. Agora, caiu muito a equipe do Interporto. Esse lateral, esse que entrou aí, não sei se é lateral, tal de Lobó aí. Vou te falar um negócio, viu? Fraco demais esse jogador, viu? Choque de pilha, não? Fraco. É, Léo, e o pai do Tete, o Macarrão, foi um grande jogador de futebol. É verdade. Vamos lá, ainda tá atento. Vai bater ali o Lobó, lateral direito, 2-2, o jogo tá indo pros pênaltis, levantou o Interporto na área, subiu de cabeça, a bola passou, ninguém chega. Ali vai chegar ali, chega ali, brigando pela posse da bola, ali o time tocantinopolino, sabe que vai levar o jogo pras loterias, os pênaltis, levantou na boca da mata, o Interporto acorda no jogo, mas é tarde, hein? A bola voltou pra Tete, lá vem Tete, faz o lançamento.
cruzamento, tenta colocar ali para correr o James, o autor do gol de empate, vai brigando pela posse da bola, voltou o trabalho, o time tocantinopolino, abre o jogo na boca da meta, chega Lobó, tirando da zona de perigo, 47 minutos, caiu ali, o árbitro marcou o que, Salmão Pulga? É, marcou falta ali, se não me falha, meu. Parece meio que falta do jogador do Interporto, o jogador número 5 ali da equipe do Interporto, é o Kleber Souza, segundo ele marcou a falta ali do jogador Kleber Souza. No é o número 5, né? O Kleber, Kleber Souza. Kleber, né? Souza. Eu acho que foi falta, foi dele, viu, Salmão? Pois é, do Kleber. Ele marcou a falta. Foi pra cima aí do jogador Tocantinópolis, o número 2. É o Marcinho. É o Marcinho, né? Marcinho. Agora caiu muito de produção a equipe do Interporto, viu, Domingos Santos? Agora, Léo Almeida, jogo na mão, Vladimir mexeu muito, sei não. É, o Lelo, por exemplo, né? Tomou cartão amarelo. Não, mas eu tô falando assim, ele vai alterando o time. Vai alterando. Eu concordo com você. Essa questão de ter 5 substituições, às vezes atrapalha a cabeça do treinador. Quebra a hegemonia quebra. Do time. Quebra. Então, atrapalha até o repórter, né, Léo? Atrapalha até o repórter. Ele que fica aí até, né? Muitas mudanças. E às vezes acontecem no mesmo momento. Agora, o Interporto, sinceramente, nos últimos 15, 20 minutos, fez por merecer esses 2 gols. A equipe do Tocantinópolis está se portando melhor e com isso buscou o empate. E é uma equipe que motiva muito, não só para o restante aí do jogo, também para as cobranças de penalidades máximas. É, vai até contra outro pensamento. Viu que é possível, né, Léo? E vai crescer muito. Tem que buscar agora. Buscar forças agora, não sei aonde. Agora, Léo, se eu fosse o Vladimir, botar cadeado, né? Ficar todo mundo lá, porque se tomar um gol aí, já era. Então, verdade, tá defendendo. Olha lá, o Max tá na linha do campo ali, ó. É, a bola tá aqui na intermediária, do Tocantinópolis, sem ninguém. Pressão. Olha o Bidelli, ele trabalha o jogador Bidelli do time Tocantinópolis, recebe quem pede, tem preferência. 2-2 aqui no General Sampaio, em nome da Janaíra Imóveis, a sua garantia imobiliária, lá o tio Jana. Ali trabalha, pode bola, botou pra Bidelli, carrega o time Tocantinópolis, abre o jogo do outro lado, trabalha ali com o jogador ali, que é o Gil, ele domina. Não ajeitou, buscou ali de fundo, lá vem um tocante, bateu por baixo, o Alan chegou providencialmente, meteu pra fora, escanteio pro time tocantinopolino, vai pro abafa Salmão Purgas. É, o zagueirão Alan mandou a bola pela linha de fundo, já cobrado ali, vai levantar na área. Já cobrado, o Tocantinópolis sabe que ainda dá se fazer 3, fica com a vaga, vai aguardar o Palmas ou o Araguacema. O Palmas jogou lá, ganhou de 1-0 antes da pandemia, o Palmas joga pelo empate no estádio Siqueirão Nilton Santos, 51, vamos até quando, Salmão? 52, falta 1 minuto para terminar o jogo, aqui no estádio General Sampaio. Interporto vai sofrendo um sufoco, depois de estar ganhando por 2-0, cedeu um empate pro time do Bico, o Alviverde do Bicão, ali trabalha o time tocantinopolino, a bola voltou, ele trabalha com o jogador que é o Gil, ele trabalha ali com o Bidelli, quando ergue o braço, termina o primeiro tempo, intervalo, vamos para os pênaltis, Léo Almeida. Almeida, em nome dos maiores anunciantes pelo rádio, Léo. Em nome de Posto Catarinense, na Praça do Centenário, Casa Rural, a parceira do homem do campo, Açaí Sempre Mais, Porto Celso Celulares, presidente da Assembleia Legislativa do Tocantins, Antônio Andrade, Federação Tocantinense de Futebol, prefeito Ronivon Maciel, deputado estadual Fabião Gomes, Armazém Carneiro, Grupo Araguapax, Academia Top Fitness em Tocantinópolis, RM Locações, Brinquedos Pula Pula, presidente da Câmara Municipal de Porto Nacional, vereadora Rosângela Messena, Flash Games, Mudalar Pinturas, Autoelétrica Central em Brejinho de Nazaré, Rei Copiadora e Gráfica Rápida, vereador Tony Andrade, Arena Fênix, Academia em frente à IFTO, Autoescola Modelo, na Praça do Centenário, Academia Espaço Fitness 3363-2111, Arplan, Assessoria Rural 3363-2996. Em nome dos maiores anunciantes, em nome da FAO, Proteção e Segurança, 984050599. Porto Cel Celulares, do amigo Frank, Bita Esportes, a sua loja de materiais esportivos, Talmec, 984508191, locação de mesas, cadeiras e toalhas, Borracharia Ponto Certo, do amigo João Biongo, Espeto do Domingão, sempre servindo a partir das 18 horas, 984061621, Valéria Rodrigues, Confeiteira, 984514918, com apoio cultural do capitão e secretário de Esporte e Lazer, capitão Diógenes.
Almoço gostoso lá no Dozinho. Luan Importados no box 10 da Feira Coberta. Calce Leve Calçados em frente à Feira Coberta. E JM Lava Jato do amigo Jadas. Eu quero aqui saber aqui a opinião dele, Rogério Rodrigues. E aí, R10? Interporto com o jogo na mão, 2-0 nos últimos 20 minutos. Tocantinópolis buscou o empate e por pouco não sai com a vitória após uma bola ter tocado no poste esquerdo do goleiro Jean. Agora é aquela história, nada de loteria. Quem tem competência ganha o jogo e vai para a final. Concordo, Léo. Quem tem competência ganha o jogo. 2-2, partida de 4 gols, partida de 2 tempos, né? Um tempo para o Tocantinópolis e um tempo para o Interporto. Interporto comandou todas as ações. Parece do primeiro que cansou, tempo, né, Rogério? A equipe portuense, né? Eu acredito que algumas substituições acabaram não rendendo também, Léo. E o Tozin estava pelo menos segurando ali aqueles dois homens ali de ataque da equipe do Tocantinópolis. É, mas cansou também o Tozin, né? É, cansou. Ô, Léo. Oi. Eu me recordo um filme, eu não lembro o ano, se foi 97, que eu estive lá em Tocantinópolis, uma final lá, que o Interporto ganhou nos pênaltis do Tocantinópolis, lá no Ribeirão. É, eu lembro muito bem, né? Pois é, eu lembro, na época... O narrador aqui da rádio aqui em Porto Nacional, acho que se eu não me engano da Tocantins, era o nosso querido Josué Garrido e quase nos matou do coração. Pois é, Léo, e hoje a história se repete, naquela época era final e agora é uma semifinal, né, Léo? E eu... Tem que ver se o professor Vladimir vai conseguir motivar os jogadores. Tem que ser motivado, né, Salmão? Até porque passando aqui hoje vai para a decisão. Sim. Indo para a decisão, você já tem garantido aí pelo menos uma Série D. Conquistando o título, são R$560 mil na conta da equipe do Interporto. Sim, montou um plantel bom, um plantel forte, mas como bem falou você e o Rogério aí, a equipe... assim como o tempo esfriou, o Interporto esfriou junto com o tempo, viu? Me parece que a equipe do Tocantinópolis também cansou muito, né, Salmão? Você está vendo ali os jogadores do Interporto reunidos, já fizeram a sua oração, seu grito de guerra, e o Tocantinópolis ali, os jogadores estendidos no gramado, meiões arriados, mau sinal, viu, Salmão? Só lembrando, viu, Léo Almeida, que o Interporto treinou bastante, tiro livre da marca do pênalti. As pessoas falam pênalti, não. Agora é tiro livre da marca do pênalti, né? Pênalti seria se fosse no tempo normal. E um detalhe é que a torcida aqui, né? Os dirigentes, o pessoal da imprensa, as pessoas que foram convidados e autorizados aí pela federação, né? A maioria aqui, obviamente, torcedores do Interporto. Temos aqui também torcedores do Tocantinópolis, da diretoria. E a apreensão, né, Salmão, está estampada, né, no rosto de cada um, né? Abismados, até porque o Interporto vinha bem. 2-0, jogando tranquilo, no primeiro tempo comandou as ações, mas no segundo tempo a equipe caiu muito de produção. E eu quero saber aqui do Christian Noleto se as mudanças que o técnico Vladimir fez influiu nesse resultado ou a expulsão do jogador Rossini, juntamente com o cartão amarelo de alguns jogadores, pressionou a equipe portuense, Christian. Vamos lá. Primeiro, o time do Interporto, até, bom, no meu ver, na minha análise do jogo aqui, até os 30 minutos do primeiro tempo, jogou o que tinha que jogar o jogo inteiro. Foi pra cima, fez os dois gols, certo? Depois ele queria só administrar o resultado. E a gente sabe que futebol não é isso. Tem que ser agressivo, tem que ir pra cima, tem que partir pra cima. Lógico que a expulsão deu um peso a mais aí na equipe do Interporto. E pelo meu ver, o ataque e o meio de campo estavam um pouco pesados, não estavam rendendo bastante. E consequentemente veio os dois gols da equipe do Tocantinópolis. Eu vejo que a equipe do Interporto tem que entrar meio focada agora para bater os pênaltis e buscar a vitória. Não foi fácil, poderia ter sido um pouco mais fácil se tivesse mais cabeça a equipe. Mas vimos aí um jogo um pouco mais fraco no segundo tempo da parte da equipe do Interporto. É aquela questão agora, né, Salmão? Ver quem está melhor condicionado fisicamente e melhor também na cabeça, né, com a cabeça tranquila, e tentar buscar o resultado aí, tanto por parte do Interporto, como também aí por parte da equipe do Tocantinópolis, o Salmão. E lembrando, né, Léo, que dois cobradores oficiais do Interporto estão fora das cobranças, que é o Lelo e o Tozinho. E, né? Outra coisa, viu, eu até concordo. E o Rossini também, né? O jogador. Agora, o Rossini, eu esperava mais desse jogador, viu, Salmão? De repente o jogador tá travado, né, Léo, a carga física...
travou e aí tá realmente... travado aqui, é Domingos Santos aqui que tá travado aqui. Então, vamos, Léo, lá, vamos girar aqui com o Rogério Rodrigues. Vamos girar aqui na Porto FM 87,9. 18h10, você ligado na Jornada Esportiva Semifinal Tocantinense 2020, aqui direto do General Sampaio, em Porto Nacional. Domingos Santos daqui a pouco narra para você, para vocês ligado, a decisão por pênaltis entre Interporto e Tocantinópolis, girando em nome de presidente da Assembleia Legislativa do Tocantins, Antônio Andrade, Federação Tocantinense de Futebol, deputado estadual Fabião Gomes, está na torcida, tá ligado? Abraçar também o nosso querido Neto, advogado doutor Neto, do Armazém Carneiro, Grupo Araguapax, Alô Chicão, tá na torcida, galera da Top Fitness, também aqui em Porto Nacional, RM Locações, a vereadora Rosângela Messena, Flash Games, Alô Rodrigo, o mago quando assunto é celulares, Muda Lá Pinturas, Alô Abacate, tá na torcida, já tá de joelho, alô Silvino Neto da Autoelétrica Central em Brejão de Nazaré, rei copiador e gráfica rápida, vereador Tony Andrade, tá na torcida, tá ligado no YouTube, no canal RR10 Tocantins, alô Dida, a melhor academia de Porto, não tem outra, a Arena Fentes Academia, tá vendo aí, tô mais fortinho, sabe por quê? Eu malho lá, a Arena Fentes, em frente ao FTO, vai tirar sua CNH, A, B, C, D, E, a melhor opção é Autoescola Modelo. Eu volto ao microfone às 18h11 para o narrador, o gol maravilha, vem ele, pra sacudir o gramado da sua TV, o gramado do seu rádio, Domingos Santos. Maravilha, Rogério. Ô, oi, quem bate aí? É só o Domingo Santos, jogador que faz 2 gols durante o jogo, é danado pra errar o pênalti nesse momento. Se ele fazer o terceiro, ele pede busca lá pro Tadeu. Schmidt, é o Jamie, né? É o James. Vai para a primeira cobrança o time tocantinopolino, todo mundo lá em Tocantinópolis fazendo ali, cruzando os dedos, inclusive o José Bonifácio, o Fabion, meu amigo Lima lá da farmácia Saboia, lá na 15 de novembro, o meu ex-cunhado Chico Tispa, perdeu lá para vereador, mas é uma grande liderança. Alô Tispa, o Bado Gordim, né, o presidente está aí também, né, aquele abraço ali. James vai bater na primeira cobrança para o time tocantinopolino. James! Gol! Abre o placar o time tocantinopolino na cobrança de pênalti. Bateu bem, hein, Salmão? É, sem chance ali para o goleiro Jean. Bola no lado, goleiro do outro. E agora quem que bate aí do time do Interporto? Deixa eu ver aqui. Parece que é o jogador de número 8. Deixa eu ver aqui o nome. Parece que é o 8, né? É o Cadi. Cadi é o homem encarregado da cobrança. Vamos lá, o número 8, Cadi. Cadi, aí vai bater ali o Cadi, tá 1-0, James mandou certo, hein? Abriu o placar pro time tocantinopolino. Todo mundo ligado com o Domingos Santos, em nome da Janaína Imóveis, a sua garantia imobiliária. Vai bater ali o Cadi para o Interporto, goleiro Paulo Henrique tá ali no gol. Vai bater Cadi para o time portuense, o árbitro Tarciso, pede ali o goleiro Jean que sai ali da grande área. Vai bater o Cadi para o time portuense, o goleiro está ali, o Paulo Henrique corre para cá, olho no lance, defendeu o goleiro Paulo Henrique, o Cadi também brincou, hein, Salmão? É, fraquinho, telegrafou, né, Domingos Santos? Ele brincou de bater pênalti, viu, Salmão? Telegrafou. Não adianta colocar a camisa na cara, não. É, o cara não sabe. Chega e bate, poxa. Número 2, vai bater o jogador número 2 da equipe do. É o Marcinho. Marcinho vai bater 1-0, hein? O Cadi atrasou a bola, o Paulo Henrique como um gato, como diz Na verdade, ele recuou, né, pro goleiro Paulo Henrique, né? Aí ele derruba até o presidente. Aí derruba até o Tita, que tem 2 metros. Deus que me livre. Cadi errou, hein? Errou não, bom, caiu, telegrafou. O Jean é bom pra pegar pênalti, hein, Domingos? Vai bater, quem que bate aí? Marcinho. Marcinho, lateral direito do time tocantinopolino, 1-0 pro Verdão. Olha lá, o Marcinho, gol! Defendeu o goleiro Jean! O Marcinho errou! Ele errou, como diz o Faustão. Telegrafou, assim como o jogador do Interporto. Telegrafou. Um errou, o tocantinopolino errou um pênalti. Vai bater. Tem o Felipe Assis. Se fazer, empata, hein? Felipe Assis, número 16. É, Léo Almeida, jogador que erra pênalti. É, esse aí passa, foi o mesmo, fundo. Bateu como Cadi. O jogador aí, como é que é o nome dele aí? O Cadi. Jogador que erra pênalti é igual o narrador que erra número de jogador, a mesma coisa. É o Felipe Assis agora, né, Salmão? Felipe Assis, 16. Felipe Assis, 16, Domingos Santos. Felipe Assis, camisa 16. Ganhou outro, hein?
é canhoto. Se ele fazer, empata o jogo. Paulada, vem paulada, hein? 1-0 pro Interporto, ele afasta bem ali na minha lua. Expectativa aqui no General Sampa. Olha lá, o Felipe bateu, golaço! Gol do Interporto! Empata o jogo em nome do Autopeças Mercosul. Ô, Salmão, bateu bem, hein? É, goleiro do, no canto, pro canto esquerdo e a bola do canto direito. Vai bater o jogador número 4, Bruno Carmolândia. Bruno Carmolândia, se conhece, hein? Jogou no Araguaína, né, Léo? Vai errar, Léo. Ah, jogou no Esparta, né? Tantas equipes aqui. Vai errar, viu, Domingos? Eu acho que ele vai derrubar manga. Será que esse Bruno Carmolândia não é aquele que jogou no Palmo, Bruno? Também. Ah, ele mesmo, ele amigo mesmo. Meu. E eu acho que ele vai acertar o pé de manga, viu, Salmão? Sei não, viu? Bruno Carmolândia. Verdade. Jogou no Palmas em 2004, por aí. Ele, bom jogador, bom zagueiro. Bom jogador, bom zagueiro. Muito bem. Tá 1-1. Fizeram os gols, então, o vai bater, já pitou o juiz? Já, vai pra bola. Aí o Bruno Carmolândia tá empatado. Marra danada dele, hein? 1-1, olha o Bruno, bateu, golaço! Gol do Tocantinópolis, Bruno Max, Carmolândia. Max para o Interporto. É, 2-1, hein? É o Max, hein? É o Mad Max. É? Diz que ele jogou na Arábia Saudita, casou com a Sheikha. Não, não sei, a vida dele eu não sei. O que eu sei é que ele tem que marcar aí e empatar o jogo, né? Se não vai, o dono come filé hoje. Ô, Domingo, você olhando assim a estatura dos goleiros aí, o Jean é bem mais... tem o braço mais comprido, né? Porque é bem mais alto que o Paulo Henrique. Se fosse a questão da altura, tinha que colocar o Alencar, né? Que o Alencar tem 2 metros de altura, o goleiro reserva do Interporto. Mas o Matheus, que tá lá em Trindade, filho do Léo, tem 2 metros e 1. Aquilo catava igual pensamento. Quem que bate aí, Salmão? É o Max. Mad Max. O centroavante que jogou no Palmeiras, jogou no América de Natal, no Tocantinópolis, vai lá pro jogo. Olha o Max, bateu, golaço! Gol! Empata o jogo, Tete. Time portuense. Vai bater, Tete. Agora o Tete, hein? Salmão, 2-2. 2-2. 2-2, né? 3 cobranças para cada lado e 2-2. Vai bater o Tete agora pelo Tocantinópolis. É, eu mando um abraço aqui, Domingos Santos, pro Rogério Bertz, né? Lá da Data Markets, né? Tá ligado aí na nossa jornada esportiva, né? É parceiro do YouTube aqui do canal RR10. Quantos acessos, visualizações? Mais de 9 mil visualizações no canal RR10. Então, parou a cidade de Tocantinópolis. Tá parado, parou o Tocantinópolis, parou Tocantinópolis e parou o Porto Nacional. Vai o Marcos pra bola. Errou o Marcinho Cadi. Vai bater ali o Tete. Fim do macarrão. Autoriza o árbitro. Tete! Guardou! Gol do Tocantinópolis. 3 para o Verdão do Bico. Tete, como o pai dele jogava, hein? Ele, Mucuim, aquela rapaziada toda, brincadeira, Raifran. É, Tete, o pai dele era um grande jogador. Kleber Souza pelo Interporto. Quem? Kleber Souza, número 5. Kleber Souza, esse nome me lembra quem, hein, Salmão? Ah, Domingo. Lembro Kleber Souza. Mas eu tinha um primo que chamava Kleber. Sabe quem tá na torcida aí pro goleiro, pro jogador do Interporto bater, Domingo, que vocês iam fazer? Deputado estadual Antônio Andrade, mandou uma mensagem aqui. Aquele abraço ao deputado Antônio Andrade, a única bandeira que tribula incansavelmente na Assembleia. Quem bate aí, Salma? Kleber Souza. Kleber Souza, olha, vai o Kleber pra bola! Pra fora! Erro pênalti, o Kleber Souza. Como é que erra um gol desse, Léo Almeida? E um detalhe, né? Se o Tocantinópolis marcar, acaba, né, Salmão? Sim, Léo. Léo Almeida, o Interporto vou deu, te falar, viu? Deu linha pra pipa. Eu não sei não, hein? Agora Santo Jean. Tá ali a mulher dele fazendo as orações. Confere, Salmão. Gilmar Sena, sim. É, se fizer, acaba. É o quinto cobrador, se fizer, acaba. Gilmar Sena, número, né? 11. Gil Sena ou Gilmar? Gilmar Sena. Gilmar Sena. Gilmar Sena. Marcena, não tem o R, não. Ah, tá certo. Gilmar Sena, nome composto. Ah, nome composto. Tá certo. Gilmar Sena. Vai bater ali o Gilmar, autoriza o árbitro do jogo se fazer. O Tocantinópolis tá na final do campeonato 2020. Tá parado lá, Gilmar corre pra bola, Jean também. Tá ali o goleiro do Interporto, se fazer, fica com a vaga. Olha, o Gilmar bateu, guardou. Gol! Tá na
na final, time tocantinopolino. Gilmar, depois que estava perdendo de 2 a 0, buscou o empate e ganhou nas cobranças de pênalti. Está na final, o prefeito Paulinho comemora com os jogadores. Ô, Salmão Pulgas. Eu vou ali, pro final, ali, vou tentar falar com alguém. Segura aí, Domingos Santos, vou tentar falar com Léo alguém. Léo de Almeida fazendo uma análise. Vamos falar aí, Léo. É difícil, né, fazer uma análise após uma derrota, uma eliminação como essa. Toda a preparação que a equipe teve aí durante esse período. É Tete. Oi. É Tete. Tete. É Tete. Tete. É o Tete do Salmão. O Tete foi o homem do jogo, hein? Fez tudo. Foi o homem do jogo aí, viu, Salmão? Vamos lá, Salmão. Ok. Vamos lá. Estamos aqui com o jogador Tete. Tete, você entrou no segundo tempo, o jogo mudou totalmente com a sua entrada, perdeu de 2 a 0, conseguiram empatar o jogo e foram felizes na cobrança de tiro livre da marca do pênalti. É verdade, né? Agradeço a Deus, né, pela oportunidade de fazer o que eu gosto, ainda mais na cidade que eu amo, né, Tocantinópolis, e Deus é fiel, né? A gente fizemos um trabalho bem feito. Infelizmente, o primeiro tempo da gente não foi das melhores, mas a gente conseguiu a classificação em nome de Jesus. Ok, a Basca brinde pra você. Então tá aí, né, Salmão? Muita felicidade aí do Tete, né? Salim realmente. Tá por ali, o prefeito, olha lá, Léo. Tá lá, o Paulinho tá lá, Salim Milhomes, né? A galera toda lá da cidade, da simpaticíssima cidade de Tocantinópolis. Agora, eu sempre falo, né, antes das cobranças, eu não considero pênalti uma loteria, eu considero pênalti de quem tem competência, de quem tem tranquilidade e de quem treinou muito. E me parece que faltou essa tranquilidade para a equipe do Interporto, até porque vinha vencendo a partida por 2 a 0. Tocantinópolis buscou o empate, por pouco não sai com o resultado positivo cadê, durante cadê? Os 90 minutos. Vamos lá. Fica ninguém à vontade quer falar aí, aqui do Interporto, Léo? Quem? Ninguém quer falar aqui da equipe do Interporto? Tentar falar aqui com Felipe Assis. Assis, fala com a gente. Vou te dar uma máscara aqui para você ficar mais seguro. Aí, fica à vontade não, aí. É nova, assim, é nova, fala para ele. É nova, zerado. O Interporto preparou, trabalhou 15 dias, ganhava de 2 a 0, mas infelizmente não suportou a pressão e acabou cedendo o empate. Nos tiros livres da marca do pênalti, o Tocantinópolis foi mais feliz. Boa tarde a todos aí. Infelizmente não foi uma tarde muito boa para nós, né? Mas a gente trabalhou bastante, conseguimos ampliar o placar aí, mas futebol é isso, tem que manter o resultado. A gente sabia que era um jogo muito difícil, mas infelizmente não conseguimos manter o placar. A equipe deles, eles vieram para cima e acabaram conseguindo um resultado aí, levaram para os pênaltis. Pênalti é um pouco complicado, que todo mundo treina, todo mundo se dedica, mas ali no momento às vezes acontece, né? Mas levantar a cabeça, seguir trabalhando, porque a vida continua. Uma pena, porque caso o Interporto passasse, se fosse para a final, eu estaria duas partidas e agora só volta às atividades em fevereiro pelo Campeonato Tocantinense. É verdade, agora a gente tem um tempo maior aí para poder trabalhar. Muita coisa pode acontecer durante esse período aí de treinamento. Mas vamos nos dedicar, dar o melhor, dar o máximo, como a gente vem fazendo aí durante esses 15 dias aí mais ou menos. Futebol. Vou botar a cabeça agora. Ok, agradecer aqui. A máscara é o brinde pra você. É Salmão. Ok. É bom avisar que o campeonato começa dia 2 de fevereiro. Hoje é dia 23, né? Não? Dia 21 de fevereiro. 21. Ah, ainda 21 tem de chão? Fevereiro. Tem chão ainda, viu? É. Uai. Um mês aí praticamente aí pra começar o campeonato. Salmão, se tiver mais alguém aí pra você. Não, Léo, não. Vamos encerrar a nossa jornada. Eu não vou ter falar com mais ninguém, Léo, porque as minhas máscaras que eu trouxe de sobre-excelência já acabaram, Léo, e pra gente ter segurança. E eles também terem segurança. Eu estou sem máscara e vamos evitar falar com as pessoas sem máscara. Então, Léo, eu por aqui eu me despeço agradecendo a Deus por mais essa oportunidade e a você, Léo e Domingos Santos, por fazer parte dessa equipe. Temos certeza que levamos o melhor para o torcedor de Porto Nacional, não só de Porto Nacional, mas do Tocantins, do Brasil e do mundo. Maravilha, Salmão Pulga, depois que estava perdendo o jogo pelo placar de 2 a 0, cada jogo é uma história, o time voltou com a entrada do Tete. Mudou a partida, buscou o gol de empate. O Tete foi o homem do jogo. Parabéns ao Macarrão, que foi um grande jogador. Tete mostrou que é um jogador que tem uma rodagem maravilhosa. Buscou o gol e o Tocantinópolis agora é um finalista, aguardando Palmas e Araguacema. O Palmas venceu por 1 a 0, joga pelo empate no Siqueirão.
pincelada final aqui do Cristian Noleto. Vai lá, Cristian. É, o jogo foi complicado, eu não esperava esse resultado, né? A equipe do Interporto não conduziu aquilo que era o esperado e veio a derrota. Parabéns à equipe do Tocantinópolis pelo acesso aí à final. E vamos lá, né? Amanhã no programa Encontro Esportivo vamos com mais detalhes sobre a partida de hoje. Então tá aí, né? Cumprimentando aí os nossos ouvintes, os nossos telespectadores através do canal RR10. Um abraço aí pro Dr. Wesley, pra Larissa, pro meu amigo João Paulo Guarez, o professor Thompson, né? Manda um abraço aí pro capitão Thompson, que está lá em Araguacema, na simpaticíssima cidade de Araguacema. Mandaram um abraço aqui para Raimunda Pereira, também está ligada aqui conosco. Matheus, muito triste lá na cidade de Trindade, na Grande Goiânia. A Maria Vitória, ao Nosor, ao Luiz Câmara, ao Ney Oliveira, ao Dr. Luiz Antônio, ao Dudu, ao Joaquim Medrado, meu amigo Joaquim Medrado, a todos vocês que participaram da nossa jornada esportiva, o Vander, aos nossos parceiros aí, ao prefeito Ronivon Maciel, ao deputado estadual Antônio Andrade, presidente da Assembleia Legislativa, ao deputado estadual Fabião Gomes, a todos vocês que estiveram aí conosco. Vamos encerrando a nossa jornada esportiva, até porque segue a programação da Rádio Porto FM 87,9. E para despedir aqui dos nossos ouvintes e dos nossos telespectadores, o Gol Maravilha, Domingos Santos. Galera, um abraço e até amanhã, meio-dia, no programa Encontro Esportivo. É, como diz o Léo Almeida, os bananas. Maravilha, então gente, obrigado por tudo, em nome do meu Deus vivo, que me deu essa grande oportunidade ímpar de estar aqui vivo, transmitindo esse jogo, levando as emoções para todo o Brasil através do YouTube e também das ondas sonoras da Rádio Porto FM. Abraço a todos tocantinopolino, através do meus primos, Fabião Gomes, deputado estadual, e também do Paulinho, prefeito de Tocantinópolis, e o meu grande confrade, meu grande primo, ex-deputado, ex-prefeito de Tocantinópolis, o meu José Bonifácio, que Deus te abençoe, toda a família Gomes, a nossa família tradicional aí do Maranhão, de Porto Franco, Imperatriz. Aquele abraço a todos, estou colocando um ponto final, aqui é meu Léo, um ponto final na nossa jornada esportiva, que deu Tocantinópolis, estava perdendo de 2-0, buscou através do Tete, que mudou a história do jogo, o Tocantinópolis buscou o empate e levou o jogo para os pênaltis. Nos pênaltis foi vitorioso, ganhou pelo placar de 3-2, foi isso, Cristian? 3-2 ou foi 4-2? 3-2, o time tocantinopolino é o finalista do campeonato 2020. Vai aguardar 4-2, e vai aguardar Tocantinópolis, vai aguardar Palmas ou Araguacema. Ambos já jogaram antes da pandemia. O time do Palmas venceu por 1-0, contagem minúscula lá no estádio de Araguacema, e joga ou no final de semana no estádio Nilton Santos, para ver se vai à final de 2020, depois dessa tragédia que culminou muita comoção pelo Brasil inteiro, com o falecimento do presidente Lucas Meira e também de 4 jogadores oriundos do Rio de Janeiro, do Espírito Santo, de São Paulo e também de Minas Gerais. O Palmas está de luto, deve voltar às atividades esta semana. Estamos colocando um ponto final, aquele abraço, beijo para o meu pai, um abração e um beijo para minha mãe. Eles que estão com Deus. Tchau, galera do Rádio Esportivo e do YouTube. Yeah.